Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 226. Bom dia, galera, bem-vindos aí. Tamo junto. Tá indo, hein? 226 é bastante. Eu queria deixar um salve aqui, ó, pro Tensionato. Obrigado pelo follow. Marvin Car Sent. Valeu pelo follow também. Ramon Liba, Gigi, Rockmaster, Lucas 2908, obrigado, amigo Veia, valeu pelos beats, obrigado pela força. E o, bom, Lucas 2908 AZ, obrigado pelo follow, valeu pela força também, galera que chegou aí logo cedo, né? Túlio RN, Túlio, caramba, Túlio, chegou, tá acelerado hoje, né? Tá acelerado hoje no Hodley. Quem mais? Fabillion está por aí. Welber, bom dia, Welber. Miojo. Thiago BTT já está por aí. Surfão já chegou logo cedo. Thales Andrade, Balestro, Abu. Quem mais? Nightbot está por aí também. M. Gouveia, obrigado pelos beats. Rakaz, bom dia, Rakaz. Bom dia, galera que tá chegando aí. Vai se acomodando aí no Bloco Verso, né? No nosso auditório virtual. Tem bastante coisa interessante aí num dia em que o mercado está muito triste. O mercado tá muito triste. É Bitcoin abaixo de 30? É Luna e UST que morre, né? 20 to 0, né? É, morreu, cara. 20 to 0, morreu. Né, vamos... Ó, amigo, que cara de mal naquela live lá. Eu sou um cara sério, velho. Porra, eu sou malvadão, cara. Aqui é do rock and roll, mano. Balducas, bom dia. Passando pra dar um agradecimento especial. Hoje não tenho mais nenhuma cripto em corretora. Tudo em hardware wallet. Agradeço demais, Ed. E todos do chat pelas dúvidas esclarecidas. Balducas, parabéns, meu caro. Hoje é o dia da independência, dia da independência do Balducas aí. Cara, fora a sensação de alívio, né? Fora aquela coisa de você falar, nossa, isso aqui é realmente meu, de verdade, e aqui no meu Bitcoin ninguém toca. Só eu, né? Boa, cara, fico feliz que deu certo, Balducas. Tamo junto, cara. Estourar champanha, né? Estourar a champa, né? É a sidra, estourar a sidra, é isso aí, manda a sidra, cara. Lembrei de você vendo o SD da Luna ontem, pois é, surfão, não falei? Não é que eu tenho bola de cristal, assim, eu falei, cara, imagina. E aí que tá, eu falo, a galera acha que não, o Ed é shitcoiner. Eu falo, cara, eu nem tenho a shitcoin, cara, eu nem tenho. Mas, como profissional de tecnologia, eu fico de olho em tudo que é tecnologia, cara. Eu falo, já falei milhões de vezes aqui. Tem tudo pra dar errado. Mas é super interessante o que os caras estão tentando. É um baita do experimento, né? E, cara, vamos ser sinceros. Não é porque deu errado que deixa de ser inovação. Normalmente, o processo de inovação, inclusive a adoção das tecnologias, ele é incremental. Então, pô, já teve uma porrada que falhou. Aí, quando Luna falha, e se falhar, a gente não sabe se falhou. Vamos dizer que dá a trupicada forte, né? Porque, porra, perdeu o PEG, foi pra 68 centavos. Perdeu o PEG com vontade. Aí os caras pegaram, foram acionar lá os circuitos deles lá de... Bitcoin, tudo para tentar restabelecer o valor. Não conseguiu totalmente, né? Mas melhorou. Vamos combinar que deu uma melhorada. Não tá tão ruim quanto tava antes, né? E, cara, é interessante, porque em algum momento vai vir outra resolvendo mais algumas questões aí que a Luna não conseguiu endereçar. Né? A Luna, de repente, pô, de maneira automática, ela é algorítmica. É algoritmo até a página 2, porque assim, né, tem um trabalhinho ali que tem que ser manual, tal, e aí, né? Ah, tira da curve, coloca não sei aonde,
tira liquidez, coloca liquidez, tira casaco, bota casaco, né? Tem um trabalhinho manual lá. Então, assim, algorítmica? É algorítmica. Até onde é algorítmica? Né? Funciona. Funciona, tá funcionando, né? Mas tá quebrado, mas tá funcionando. Então, pode ser que venha outra logo mais. E aí os caras põem mais uma implementação que ajuda a ser mais resiliente a essa treta. Até que no futuro, esse futuro espero que chegue logo, mas vai demorar, mas eu gostaria que chegasse antes, até o dia em que a gente não precise mais olhar pro maldito do valor do dólar. Já pensou que maravilha? Porque tudo que a gente precifica hoje tá precificado no dólar, né? Aí de quem falar, não, tá, eu compro Bitcoin em real. Aí, meu amigo, aí você tem um problema, né? Aí tu tem um problema. Mas o problema da precificação em dólar é que a gente fica ainda ancorado a esse mundo tradicional. Mas existem já experimentos no sentido de que, cara, um dia você vai ter as coisas sendo precificadas numa outra moeda aí. Quem sabe o Bitcoin, né? Já pensou? E aí você não precisa mais da stablecoin. Vai usar stablecoin pra quê? Vai, pra quê, né? Se a nossa moeda padrão passa a ser, eventualmente, quem sabe, a gente pode ter fé e esperança, um Bitcoin, um futuro. Nossa, peraí. Dani Morales chega no chat. Agora, 8:07 da manhã, neste 10 de maio de 2022, e manda, estou vendo um leprechaun. Mas, já? Ô, Dani, você toma esses bagulho logo cedo assim, mano? Sei lá, eu não sei imaginar que as pessoas, tipo, levantavam da cama e já, tipo, é tóxico isso aí, mano, é tóxico. Sai fora dessa vida, claramente intoxicada. Se for alcoolizada, eu acho que tá até de boas, né? Caraca, mano. Foi tomar café, errou? Pois é. Sei lá, mano. O que... Bom, beleza. Terça-feira. Boa terça pra você também, Dani. Espero que a terça de todos aí esteja sendo tão divertida quanto a sua. Né? Porque a sua terça-feira, acredito que ela tá assim, como que a gente pode dizer, de outro mundo. Né? De outro mundo. Caraca. Tá bom. Cada um. Vamos falar de coisa séria, então. Vou aqui, ó. Lembretes. Assim que chegarmos a 350 inscritos, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma Ledger Wallet, de mais uma Hardware Wallet, no caso, é uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Uma Ledger aí, série limitada. Não existe mais no mercado para se comprar. Todas esgotaram, eu consegui garantir umas para o bloco aqui com antecedência. Então, se você está assistindo o Morning Crypto, inscreva-se se você não é inscrito ainda, né? Eu tenho a minha aqui, eu comprei 6. 5 para doar para o bloco, 5 para sortear para o bloco. Doar não, sortear, né? Sortear. 5 para sortear e uma para mim, né? Porque, assim, né? É minha, né? Porra, sério? Oh, série limitada. Vamos combinar aqui. Da hora essa wallet. Então, a diferença dela para a Ledger Nano X, basicamente, é que ela não tem o Bluetooth. Mesma memória, telona, uns botões bacanas, super levinha e tal, não tem o Bluetooth. E você mal usa. Eu usei o Bluetooth da minha uma única vez até hoje. Da Ledger Nano X. Incrível, né? Então... como que é? Nossa, Dani, agora que eu entendi. Tá banida forever. Forever. Nossa, mano, agora... Ela agora veio me chamar de leprechaun, coloca, cara. Ela tem o disparate. Olha só, amigo, quem foi que mandou a mensagem? Tá banido também. Olha só, o meu aqui zoou. Eu tô perdi, cara. Pera aí que... Olha lá, Túlio. Olha lá, tô vendo. Túlio tá banido também. Tá? Só tô avisado, já logo cedo. Já avisar logo cedo, tá? Cara, minha camisa aqui, ó, do Ethereum Classic Summit de 2018. Eu fui palestrar lá na Coreia do Sul, cara. Os caras me levaram pra palestrar na Coreia do Sul.
Foi meu retorno à Coreia do Sul. Né? Essa camiseta aqui, ó, 2018. Foi, o evento foi dia 12 e 13 de setembro de 2018. Essa aqui foi mais uma das vezes, né, que eu passei viajando aí, indo palestrar. Pois é. Pois é, tenho um orgulho dessa camiseta. Vocês podem zoar aí no chat. Vocês estão com inveja que vocês não têm a camiseta de um summit em outro país, lá no caso, lá na Coreia do Sul ainda que eu fui palestrar, tá? Então é isso, é tudo recalque. É recalque. Tô ligado, né? Tô recalcado esse povo aí. Começando pela Dani, que toma uns cogumelos logo cedo. Eu não entendi. Assim, o áudio da música? Oxe, tá com áudio sim. Ele tá baixo. Tá baixo, né? A produção disse que tava sem áudio aqui, mas tá com áudio sim. Tá baixo. É. Então, assim que chegarmos a 350, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma hardware wallet para que você possa exercer, assim como o Balducas, exercer teu prazer e ter a sua autonomia restaurada, né? E sua autonomia, exercer sua soberania no universo cripto, você sendo detentor das suas chaves privadas. Lembrando que se você não é dono da chave privada, a cripto não é sua. Exchange não é carteira. E uma hora, sua cripto pode ser confiscada, roubada, subtraída, e aí vai chorar para quem? Vai chorar para Exchange? Vai chorar pro presidente? Vai chorar pro Papa? Né? Então, assim, cripto. Começando com o Bitcoin, o pai de todos, foi criado para te trazer autonomia, te deixar independente. Lembre-se disso. Antes de tudo, galera ficar aí chorando, ai, Bitcoin morreu, Bitcoin tá feliz, é preço, não sei o quê. Cara, esquece o preço. É uma coisa muito mais importante que a sua liberdade financeira. E é isso que o Bitcoin se propõe a fazer. Você só vai conseguir isso se você tiver a chave privada dos seus bitcoins. Sem chave privada, o bitcoin não é seu. Você continua aí deixando a sua riqueza na mão dos outros aí para administrarem, né? E a gente já viu que os outros não cuidam tão bem das nossas coisas como nós mesmos. Presta atenção, não vacile. Bom dia, Jeff. Quem mais chegou aí, ó? Chegou o Jeff, eu vi. LN Peixoto tá por aí. Bom, a Dani chegou alastrando, né? Variar. Renato M41, bom dia. Deprexiba, tá banido também. O Gaut tá por aí. Obrigado, Gaut. Valeu pelos 9 meses, cara. Nasceu mais um mineradorzinho aí. Valeu, Gaut. Valeu pela força. Jeff, obrigado pelos 6 meses. Tamo junto, cara. Vou dar um reload aqui nas minhas interfaces aqui que deu um piripaco. Beleza. Segundo recado, se você está assistindo Morning Crypto e você quer sugerir um ponto de corte que você achou interessante, você pode ser recompensado por isso, tá? Se você soltar, dropar aí, exclamação cortes no chat, exclamação cortes no chat, o bot navegante vai te mandar um link de um formulário, é só preencher o formulário. Sua sugestão de corte sendo aceita, R$ 1 na Lightning Network. A gente vai pagar aqui para dar aquela fortalecida, né? Que não tem nada de grátis, não. Tá ajudando a gente, tá sendo recompensado. Aproveita que o Bitcoin tá em desconto. Aproveita que o Bitcoin tá em desconto. Então, R$ 1 em Bitcoin significa mais Bitcoins, mais Satoshis, né? Mais Satoshis. Então, manda ver lá nas sugestões, ajuda a gente, que a gente ajuda daqui também, né? Olha lá, morreu meu iluminador de novo. Peraí. Pô, mano, tá de brincadeira. Produção, me dá uma força, produção. Vai ter que tirar a tomada, pôr na tomada de novo. Quebrou o iluminador aqui. Não sei o que aconteceu. Cara, aqui é dose. O iluminador tava bem. Tá fervendo? Mas você plugou de novo? Tá, peraí. Dois pontos.
Pronto, vou deixar o iluminador assim, vamos ver se, né? Beleza. Peraí, aqueceu, cara. Aqueceu meu iluminador. Queimou a lâmpada ontem. O iluminador aqueceu. Algo tem. Tá estranho aqui. Nas paradas elétricas aqui. E não tem uma mineradora rodando. Eu não sou o Fabilians, eu não tenho mineradoras rodando, destruindo aqui a rede elétrica do predinho antigo aqui da época da União Soviética. Não tem sol aí, Edios? Olha, hoje até tem, mas na Rainstonia são 6 meses de escuro praticamente e 6 meses de luz, né? Aqui nessa terra. Pois é. Então, recados dados, ajuda a gente com cortes, que a gente está recompensando aí R$1 em satoshis na Lightning Network. Aproveita que o Bitcoin está em promoção, é mais satoshis para sua wallet. É só sugerir, cortes no canal, e você vai receber aí, caso o corte seja aceito, óbvio, né, a gente vai validar. Tem uma planilha lá, você acompanha tudo, as que foram aceitas, os cortes que foram aceitos, que foram feitos, que foram pagos, tá tudo lá na planilha. É tudo transparente, tá tudo na web aí, para você acompanhar, beleza? Maravilha. Então, dados os recados, vamos lá pro Paga Marreco? Essa aqui tá fácil, né? A gente ficou ontem de olhar a variação da Luna, se a Luna estaria positiva ou negativa na data de hoje. Mas, como provavelmente muitos já suspeitam, né? Vamos lá, que rufe os tambores, só por desencargo de consciência, né? Só por desencargo. Que rufe os tambores, vamos descobrir em que pé que ficou essa Luna de ontem para hoje. Mano, essa é 50,62%. Cinquentinha, tá sussa, né? Que moeda, quem nunca, né? Quem nunca tava olhando lá pra moeda, a moeda despencou 50% de um dia pro outro. Quem nunca? Quem nunca? Pois é. Tudo porque o pessoal tá uma crise de confiança nervosíssima, né? Nessa Terra Luna. A gente vai falar mais dela hoje. Então, foram 6.595 bloquitos de 17 participantes. Positivo, 35%. Negativo, 65%. Deixa eu refrasear. Lunáticos, 35%. Negativo, 65%. Então, quem é lunático, só vou dizer aí, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Pague errado, né? Nessa hora pede pelo amor de Deus, né? Pague errado. Tomem. Pai, ó lá. Engraçadão, né? É, Fabilians aí já era, mano. Perdeu o Playboy. Lunático, cara, não tem nem o que falar. Ó o Junis, meu all-in deu certo. Cara, que caos pra Luna, né? Dá até dó, cara. Tem uma galera que tá sofrendo pra caramba. Ainda mais que eu vi aí uns influencers aí falando, não, tem que investir na porrada, não sei o quê. E vai, e é a moeda do futuro. E como ficar rico, vem na minha. Pois é, acontece, né? Do milhão ao zero, o bicho pegou, cara. O bicho pegou pra Luna, né? Cara, não tem o que falar. É o nosso mercado. O nosso mercado é insano. Hoje tá lindo. Amanhã não tá mais. É uma característica. Você tem que conviver com ela. Tem que conviver com ela, né? Amanhã pode ser que melhore. Ou pode ser que desapareça, né? E eu vou falar o quê? Ó, daqui a pouco, no final da live, e talvez essa é uma live, espero, mas talvez não. Vai ser uma live um pouco mais curta, eu tô lotado de trampo. Por isso eu só compro chibalana. Não faz nem sentido isso, Thiago BTT. Nem, mano. Espero que não, né? Né?
Eu espero que não. Espero que não. Tenho fé. Tenho esperança. Porque imagina, já tem uma gangue de uns desajustados. Gente, Zero! Pois é, cara. Pois é, pois é. Não é Ant Zero ainda, mas porra, mano. Olha só, 7 dias. Que desgraceira que aconteceu na Luna desde o final de semana, né? Óbvio, se você olha em um ano, né? Em um ano, ainda tá no lucro, né? Você tem que olhar aqui, ó. Ah, no ano passado, lá em junho, julho, agosto, olha lá, né? Então pode ser que tá alto ainda, né? Tá em quanto agora? Agora tá 30. Veio de 5? Tá no lucro, né? Vamos falar de preço médio, né? Qual o intervalo que você tá olhando? Você tá olhando nesse intervalo? Tu tá desesperado, né? Tá, nossa, cara, F. Aí você olha num ano, aí você fala, ok. Em um ano, você vai, ó. Ó, um dia foi zero, né? Um dia foi 19 centavos. Um dia foi 19 centavos. Um dia também já foi 77 dólares, né? Num passado longínquo lá, ó, 2020. Tal, tava lá, ó, 56 centavos. Ninguém dava bola, né? Aí começou a ganhar atração aqui no ano passado. A gente começou, inclusive, a falar de Luna bastante ano passado. Aí já crashou aqui. Todo mundo fala, morreu, morreu, morreu. Ficou quanto tempo morto? Ficou morto do dia 30 de janeiro até o dia 20, 21 de fevereiro, cara. Ficou um mês morto, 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 né? Andando de lado aqui. É, morreu, morreu. Aí, de repente, bum, de novo. Aí todo mundo, nossa, Luna é o futuro. Cara, para de olhar pro preço, cara. Para de olhar pro preço que tu pira, né? Mas não vai fazer igual uns e outros. Aí que vai inventar de comprar Shiba. Mano, isso aí nem, pelo amor de Deus, cara. Nem essa, nem as filhas dessa, né? Porque, assim, a gente já tem a gangue. Tem uma gangue de uns desajustados aí. Desajustados. Safados, né? Aí já tem uma gangue. Um clã, uma facção. Aí vai criar uma subfacção de shitcoin, cara. Para com isso, cara. Que é isso? Bom, run, run. Bom dia, Naki. Bom dia, Takushi. Bom dia, Dovin. Roster Maia, Lambarré. Bom dia, galera. Bem-vindos aí. Tamo junto. Eu chamaria de família. É, né? Família, é. Família é máfia, né? Família para mafioso. Pois é. Oi, Lunes. Bom dia, cracudos. São esses. Sintomas de uma sociedade doente, o Dovin. Já chuta o pau da barraca. Chuta o pau da barraca com a barraca e o balde, tudo junto, né? Olha o Bitburger. Pro Ed falar tão mal de Shiba, certeza que ele tem e quer comprar mais barato. Ah, é, certeza. Eu quero. Quero causar um food aí na Shiba, é porque é moeda do futuro essa desgraça, né? Não, não faça isso. Não faça isso. P2 Hitman, bom dia. Quem mais chegou aí? Ainda dominaremos o Morning Crypto. De forma alguma, eu tô aqui lutando. Vou lutar diariamente com todas as forças. Perdemos a Danis Morales. Olha, já. Mano, Dan. Não, pera, parou. Parou, parou, parou. Parou. Coffin Dance. Dani Morales. Não, parou. Parou. Dani Morales já tá falando: vem com a gente que tem pizza e café. Porra, mano. Que isso? Que isso? Mano, ela bandeia pro lado das coisas ruins assim, cara. O que é errado? Essa guria vai lá e já se bandeia pros lados tudo torto, cara. Ô, Dani. Toma atento, mulher. Que isso, cara? Me ganharam na pizza. Olha só como são as coisas. É assim, né? É assim. Nossa, cara. Vai mudar o programa pra Morning Shibas, não, de forma alguma. Estamos estudando o rebranding aqui pro Morning Crypto. Estamos estudando o rebranding aqui. Acho que vocês vão curtir. Obviamente, se as ideias derem certo, né? Tô fazendo. Estamos em estudos, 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 né? A gente vai ver aí. Quem sabe? Mas não vai perder o sentido, não. Vai continuar na mesma linha aí, Morning Crypto, né? Com o símbolo da Shiba, de forma alguma. Mas não tem a mínima chance disso acontecer. Vazou live de 24 horas. Ó, Túlio, eu vou te dizer
E isso aí pode fazer parte do conjunto de ideias aí, viu? Pode ser não só morning, como outros momentos do dia também. Então a gente quer, tô pensando em ter um pouquinho mais de liberdade. Eu não quero trazer o um morning crypto às 3 da tarde, né? Ou morning crypto às 10 da noite. Vai ficar meio estranho. Vamos falar, que raio de morning é esse? Tudo bem que a gente não precisa falar o fuso horário, né? É morning crypto para vocês. Para mim aqui já é 3 da tarde. Na Coreia já é de manhã. Não, de manhã não. É fim da tarde lá, né? Já é noite, já é noite. Lá já é noite. Então 6 para frente, Coreia, Japão. Já estão 6 para frente, né? Só não muda as cores do bloco porque eu acabei de comprar a calça. Não, não. No bloco ninguém vai mexer, não. Não, o programa continua sendo com esse visor aqui cyberpunk, né? Cyberpunk é pixelizado anos 90, anos 80. Sempre Vai amanhã em continuar nessa algum pegada lugar, aí. kkk. Sempre vai ser manhã em algum lugar, né? Então, assim, vai continuar sendo Morning Crypto para alguém, né? 3h27 PM aqui. Aqui? Você tá onde, Dovin? Tá uma hora pra frente? Tu tá na Rússia? Tu tá no Cazaquistão? Onde que você tá? Uma hora pra frente? Uma hora pra frente? O que que tem uma hora pra frente? Uai, cara, tá em Dubai, né, safado? Acaba de entregar, cara. O Dovin tá em Dubai. Tá em Dubai dando um rolê em Dubai. Tá lá andando de camelo. Tá lá cuidando dos poços de petróleo. Certeza. Pois é, pois é. É o Putin, né? É, a gente mal sabe, né? O Dovin é o Putin. Tá lá. Pois é, então vamos lá para a pauta de hoje. Vamos falar aí de governos reguladores, vamos falar de FMI, Nigéria, Japão. Vamos falar de terra. Temos que falar de terra. Vamos falar também de Bitcoin. E vamos falar de NFTs. Vamos falar de apes. Vamos falar de apes. Vamos falar de Madonna. Quem é que curte Madonna? Vamos falar da Madonna. Quem mais? Vamos falar do Facebook. Vamos falar do Meta. Vamos falar do Meta. Vamos falar do Facebook Meta, né? Falar de Meta. Então, começando a pauta de hoje, já falei dos satoshitos, né? Não tô Respeito maluco. com o Dr. Ovin. Doutor Ovin. Pois é, doutor Ovin. Desculpa aí, ó. A galera, peço desculpas em nome da galera do chat aí que não tem controle, tá? Também. Apesar de eu ter puxado a piada. Vamos lá. Também tem a doutora Anne Morales no chat, né? Tem o doutor Ovin, o doutor Balotim. O doutor Ovin e a doutora Anne Morales causando aí que já foi pro lado obscuro da força e se juntou a essa gangue daí, né? Ah! Último recado, último. Hoje à noite, no, em horário das Terras Brasílias aí, parece que é por volta das 9 da noite, o pessoal lá do BTC 100, Hodler 100, lá. É, ontem eu fiz a entrevista, a gente gravou, foi super bacana. E vai sair hoje. Né? Que o horário que eles lançam, tem que gravar antes. Não dá, não dá. Aqui, o horário 9 da noite aí para vocês no Brasil, aqui para mim não vai rolar. Não vai rolar. E aí, a gente gravou ontem um pouquinho mais cedo. E, cara, vou te falar que parece que ficou legal, assim. Espero que vocês gostem. Espero que a comunidade toda goste. É um pouquinho da jornada empreendedora aqui desse universo cripto, né? A Kátia puxou o assunto, falou: o que que aconteceu, Ed? Que você nunca apareceu nas redes sociais, desde sempre, e de repente, de uma hora para outra, streamer. Aí eu dou uma explicada lá por cima, né? O que aconteceu? Mas assim, conta um pouquinho da história, da jornada, principalmente da Original My. Eles fizeram bastante perguntas da Original My. Né? Porque assim, a Original My ela é muito emblemática pro mercado brasileiro. É muito emblemática, né? Teve muito impacto em muitos sentidos, assim, teve impacto junto ao governo, teve impacto direto no futuro das eleições do Brasil, tem impacto direto
em cima de entidades bem tradicionais aí, burocráticas, que ficam atrapalhando, atrasando a vida do cidadão, né? Então, ela pode não ter sido uma empresa de sucesso, né? Empresa de sucesso em matéria de dinheiro, que depende da métrica que você usa para interpretar o sucesso, né? Ela não deixou ninguém rico, mas em matéria de impacto, tipo, é inegável o tamanho do impacto do Original Mine principalmente no mercado brazuca, né? A gente conseguiu fazer bastante coisa aí e pelo menos plantar uma sementinha junto aos nossos queridos governantes. Como poderia ser? Como a coisa poderia funcionar para a população, né? O Alambarre mandou ali, ó. Ed, eu tinha visto um vídeo seu, sem barba e com cabelo curto. E eu nem sabia que era você velho. Como assim? Ele fez um negócio e mandou uma ofensa junto? Na mesma linha, assim, cara? Porra, Alan. Cara. Que era você, velho. Mano, me respeita, cara. Me respeita. Porque velho aqui nesse canal, a gente já tem a doutora Anne e o Fabilians, né? Deixa esses dois aí. Tá banido, cara. O que uma vírgula não faz, né, Nak? Eu tô ligado, eu sei, cara, eu sei, mas não tem vírgula ali. A gente tem que ler o que o cara escreveu. O cara escreveu, não tem, mano. Né? É fã ou hater, né? Porra, cara. Porra. O cara chega e manda. Tá banido, cara. Que alastro, velho. Porra, mano. Beleza. Beleza. Vou encarar, só que foi uma falha. Foi um ato, foi um typo, né? Foi um typo. Esqueceu uma vírgula lá. Porque assim. Eu assumo que eu não sou tão recente nessa humanidade. Eu assumo. Mas quando joga na cara assim, ela vem com peso, tá ligado? Ela machuca mais. Ela, né, pega diferente, diferente. Vamos lá para pauta. Então, Satoshitos aí no chat para participar do sorteio de Bitcoin que vai acontecer no final da live de hoje. Bom, vamos lá então. A gente vai falar. Ah, já falei o que ia falar também, né? Pô, isso é coisa de velho, né, cara? Puta, eu tento me defender, mas eu entrego na sequência. Que vacilo. Vamos falar de FMI. Cara, esse aqui eu acho que é um F gigante. É um F gigante e mostra pra gente pra onde o mercado tá indo. Se liga. O FMI diz que foi fazer uma visita às Bahamas. Olha só, o FMI foi fazer uma visita nas Bahamas para entender a quantas anda a economia do país. Então o FMI foi lá visitar, mandou um time, os caras conversaram com o governo pra caramba, foram ver crescimento, perspectivas futuras, projetos e beleza. Aí, cadê? Os caras, mano, viram lá, ó. Os diretores do FMI que foram visitar os caras ali, né? Vamos falar de FMI. Vamos falar de FMI. De FMI, pois é, vamos falar de FMI. Os diretores reconheceram o potencial do Sand Dollar. Cara, o Sand Dollar é a CBDC das Bahamas. É a CBDC das Bahamas. Os caras foram lá puxar o saco das Bahamas que emitiram a sua CBDC. Sabe por que os caras publicam isso? Para mandar um sinal pro resto do mercado. Isso é um sinal que ele manda pro resto do mercado. Ah, é criptomoeda? É ruim pra gente. É CBDC? É bom pra gente, né? Os caras falam, ó, os diretores reconheceram o potencial do Sand Dollar para melhorar a inclusão financeira e recomendar que o Banco Central acelere as campanhas de educação e continue fortalecendo a sua capacidade interna aí de botar essa moeda no ar.
Aí ele fala que um framework regulatório e de supervisão mais robusto para o crescimento do setor de virtual assets também é importante. Cara, claramente os caras estão de meme para o resto do mercado, mandando um recado. Mandando um recado claro para os países, falando: olha, SBDC a gente gosta, porque é bom para nós. Cripto. Ô, cripto é bom para a população, não é bom para a gente, não, cara. Né? Precisa ter um framework regulatório. Vocês vão deixar correr solto? Não deixar correr solto? Quer fazer? Faz CBDC aí que a gente aprova. CBDC vai controlar a vida da população, vai poder ter a chance de confiscar, tirar dinheiro, monitorar, supervisionar a sua população de maneira quase que irrestrita, invadindo a privacidade de milhões, bilhões de pessoas a todo momento, e que a gente, FMI, possa, de repente, não sei, de repente nós, FMI, possamos ter acesso a essas informações de maneira mais clara. Eu acho que a CBDC a gente gosta, né? My precious, né? CBDC é my precious para esses caras. Agora vai falar de criptomoeda? Ah, não, criptomoeda, cara, que empoderar, imagina o povo pensar sozinho por conta própria. Vocês vão deixar escorrer solto? Vocês estão maluco? Não, tem que regular, cara. Limita aí. Tem que pôr cerca nessa galera, né? Dani Morales, eu não queria falar, mas foi o Ed Jost que Elitismo desenvolveu a máquina descarado. antes. Nos Você tempos tá maluca. antigos, eles seriam os que Quê? ridicularizam quem lutava para Pois ter a é. abolição da escravidão. Pois é, cara. Elitismo descarado. É isso aí. Exatamente isso, Jeff. Foi direto no ponto, cara. Foi direto no ponto. A gente é mais forte. A gente tem um poder aí, cara. A criptografia e a matemática. Isso aí pode realmente trazer liberdade para a população. E é por isso que a gente tem que continuar lutando, né? Por isso que a gente tem que continuar lutando. E o primeiro passo, volto a bater na tecla. O primeiro passo é que você seja dono da sua chave privada. Não se esqueça, não adianta. Ah, eu tô no mercado cripto. Eu gosto, eu compro NFT de macaco entediado. Ah, eu sou bambambam bam, bam porque eu acerto tudo que o Augusto Backs me deixou rico, né? E aí vai tudo. Esses caras aí, tudo deixa cripto na exchange. E aí, cara. Ah, eu tô no mercado cripto. Você não está. Você não está. Você é apenas um fanfarrão. E você, lá no mercado cripto para especular e deixa suas criptos na exchange, meu amigo, você não entendeu nada e você continua no mercado tradicional. Você não está no mercado cripto. Está no mercado tradicional. Tradicional, tá? 2020 pajamas. 2020 pajamas. Pois é, Joseira, obrigado pelos 6 meses, cara. Tamo junto. Tamo junto. Saia da Matrix, Neo. Sai da Matrix, Neo. Pois é, o que os caras ficam tentando fazer o tempo todo. Na verdade, os caras querem puxar o Neo pra dentro da Matrix, né? E a gente quer trazer os caras aqui, né? Dentro, fora da Matrix, né? Fora da Matrix. Vamos agarrar esse povo aí e puxar pra fora da Matrix, cara. Quanto mais gente a gente arrastar, melhor pra população, né? Deixa os governos lá, o FMI, esses caras lá, ficar se estapeando sozinho, lá com a moedinha de banco de dados deles lá, né? Porque a gente aqui quer trazer autonomia para a população e a gente está lutando para que a população tenha liberdade de fato. E você só vai ter se você for dono da sua chave privada. E no futuro, além de ser dono da sua chave privada, você estar apto a rodar o seu próprio nó. Não existe autonomia maior no universo cripto do que você ter o seu próprio nó, dando sustento e apoiando a rede, onde estão as suas wallets, e que esse nó seja conectado numa Lightning Network. E aí, meu amigo, ninguém te para. Ninguém te para. Ninguém te para. Não existe censura que vai conseguir te parar, tá? Inclusive quando você for dono do seu próprio nó. Se você minerar, então. Ó, o Joseira trouxe um outro passo aí. É que minerar é um pouquinho mais difícil, né? Não é tão simples,
Mas eu tô indo por passos. O primeiro passo é convencer a galera a tirar suas criptos da exchange e serem donos da sua própria chave privada e guardar sua cripto, seu Bitcoin, na sua chave privada com você. Primeiro passo. Segundo passo, a gente já tá caminhando. Já tem duas almas convertidas aqui no chat e já tem os seus próprios nós rodando. E a gente vai ter mais nós do bloco rodando. Dois, três. Temos três. Pelo menos três. Né? Pelo menos três almas convertidas que já rodam seus próprios nós. Ainda não é um passo tão simples assim. Instalar o próprio nó, rodar, não é tão simples. Eu acho que a gente tem que vencer algumas etapas. A gente, mas tá indo. Tá indo. Aí um momento a gente vai ter a nossa própria criptomoeda com a nossa própria chave privada, com o nosso próprio nó. A gente vai ter a nossa própria identidade digital com a nossa própria chave privada, com os nossos próprios ativos na nossa própria identidade. Sem precisar ter que perguntar para a universidade se eu me formei lá em tal ano. Sem precisar provar que o carro é meu e tem que perguntar lá no Detran. Sem precisar ter que comprovar se eu trabalho ou não, ou trabalhei na empresa X ou Y, né? Porque essas credenciais todas estarão comigo, na minha identidade. E eu só mostro elas para quem eu quiser. Aí a gente começa a conversar. Começa a conversar. O Dovin tem um umbrel rodando em casa? Olha lá, temos quatro aqui, ó. Já contabilizei quatro. Quem mais tem nó rodando? Ó, o Diego tá a caminho. Acabei de ver ali, ó. Diego Campos. Eu tenho minhas chaves privadas, mas ainda não... Está a caminho. Bitburger tá quase. O Edilson tem um Brel. 5. B2 Hitman. 6. Porra, galera. Oh, que orgulho, mano. Que orgulho. Olha lá. Eu não vou nem me contar que eu sou moral, né? Então, não vou nem me contar aqui. Escoteiro que é bom de nó, né? Putz, Edu Hirata. Pois é, cara. E eu vou falar que eu sou bom de nó porque eu fui escoteiro durante muitos anos, né? Porra, mano. Não, eu fui escoteiro. Eu entrei no escotismo muito cedo, assim. Eu era muito jovem quando entrei no escoteiro, né? E saí como chefe, né? Saí, fui pioneiro, saí, voltei. Aí entrei pra chefia de uma tropa sênior. Depois eu saí de novo. Ah, então, aí tem, cara, meus elementos super queridos. Aí falo com eles até hoje. Tinha quadro de nós, eu montei quadro de nós também. É de manjo, né? De todos os tipos de nó. Manjo de... Assim, eu não lembro mais tanto, né? Tive que fazer muito nó escalando, né? Quando, né? Eu tô meio enferrujado na escalada. Mas na escalada também tem... Pô, mano, você tem que estar bem em dia com nó, porque... Porra, não vai dar um vacilo com nó e balanceamento de amarra quando tu tiver na parede a 500 metros de altura, né? Aí não é um bom lugar pra você ficar em dúvida se os seus nós são efetivos ou não. Ah, verdade. Quando eu e a Miriam também a gente fez os cursos de vela pra velejar, tem muito nó também. Né? A gente, putz, cara, pra velejar, porra, você tem que estar tá em dia também. Os nós, né? Pô, tem que estar muito. Então, manja de nó, cara. Manja de nó no Bitcoin, manja de nó nas redes aí de outros blockchains, manja de nó na vela, manja de nó no escoteiro, manja de nó na escalada. Manjo. De nó eu manjo. Né? E as árvores somos nós, né, Edu Hirata? Pois é. E as árvores somos nós todos. O Pantheon, Ed, eu tô dando uma olhada no conteúdo da Lightning Labs no YouTube. Você estudar pra desenvolver na Lightning. Ponto positivaço, Pantheon. Ponto positivaço. Tem um monte de biblioteca. Tem biblioteca JavaScript. Tem um monte de ferramenta aí. E facilita muito a vida pra assinar, pra fazer a transmissão tal. E se você tiver seu próprio nó, basicamente você bate no RPC, manda. Tá muito mais simples. Tem um ecossistema sendo construído ao redor
Facilita muito, cara. E basicamente você não tem nem tanto que se preocupar com detalhes aí para montar uma raw transaction. E muita coisa pronta. Olha lá, o Túlio tava com nó também, não tava, Túlio? Você falou que você tem um nó? Ah lá, a doutora Anne. Agora é a doutora Anne, né? Doutora Anne Morales lá. Americana. Pois é. Você pensa em doutora Anne Morales, você já pensa na Dani com chapelão, assim, fazendo a siesta, né? Porque é tipo de coisa que ela faz lá. Bom, vamos para a Nigéria. Saindo do FMI e dos Estados Unidos, vamos diretamente para a Nigéria. Falando ainda em CBDC, a Nigéria faz um upgrade aí na sua CBDC, né? Nesse upgrade que eles estão fazendo, eles estão permitindo aí agora que a CBDC lá da Também Nigéria tem aqui em Doutora Hemonia. tem aqui Kim Doutora Emônia. Porra, Jeff, essa foi boa, cara. Essa foi difícil, mas foi boa. Foi, né? Foi boa, foi boa. Doutora Emônia. Doutora Emônia. Pois é, já é também, né? Cara, a Kim é a campeã dos apelidos aí no bloco, né? Primeiro que ela chega, ela tá mais tranquila hoje. Ô, Kim, vamos conversar? Pera aí, rapidinho. Deixa eu fazer um parênteses aqui. Kim, vamos conversar? Você tá mais de boa hoje? Você acordou bem? Como que tá o seu dia, Kim? Conta pra gente, né? Fala aí se tá tudo bem hoje. E ontem ela chegou com o capeta no corpo, né? Vamos combinar? Ontem ela chegou, mano, que pelo amor de Deus, parecia o Taz, velho. Hoje eu tô, o manicômio ainda não ligou. Mas aí hoje é. Hoje chegou de boa. Hoje chegou de boa. Kim tá mó de boa aí. Então, falando em Nigéria, eles vão começar agora a fazer. Abriram a CBDC para fazer pagamentos, inclusive por tickets para comprar passagem em voo. Né? Pagar conta de eletricidade, pagar TV a cabo, né? Ed olhando a Shiba decolar, mas tá todo engraçadão, né? Olhando a Shiba decolar, eu tenho que olhar para baixo mesmo, né? E ficar, ó, sentado aqui em cima do monte, olhando, porque, cara, não vai, né? E fica, ah, vai decolar assim. Ah, vai, vai. Vai decolar assim. Vai. Vai passar daquele tapinha na cabeça. Vai, vai, vai. Vai decolar assim. Vai, vai. É mais fácil, cara. Ó. É mais fácil a Luna perder o peg do que a Shiba decolar, velho. Porra, peguei pesado, né? Porra. Essa é desculpa, desculpa. Peguei pesado. Peguei pesado. A galera acha que é foguete, mas é torpedo, né? Boa também. Nossa, essa foi muito boa. Essa foi muito. Eu nem tenho aplauso. Aqui, ó. A produção mandou bem. Produção mandou bem. Galera acha que é foguete, mas é torpedo, né? Boa. Pô, cara, é real, é real. Só li verdades. Só li verdades. Quais os. Ó, pergunta do chat. Essa aqui eu faço questão de responder. Quais os próximos pontos de entrada para Shiba? Quais os próximos pontos de entrada para Shiba? Vamos fazer assim, ó, Joseira. Para não ser injusto e criar, de repente, uma sensação de ansiedade, tá? Eu vou deixar para contar quando ele chegar. Tá? Pera, eu vou falar. Assim que bater o próximo. Eu aviso. Tá? Olha, é o momento. É o momento de comprar. Eu aviso, tá? Quando isso acontecer. Pode ficar tranquilo. Eu prefiro deixar mais assim na hora do que de repente ficar criando ansiedade, né? Ficar criando expectativa. Mas Quando o mundo espera. acabar, é um bom momento para comprar Shiba. Espera que eu aviso. Que mané bom. Não existe isso, cara. Quando o mundo acabar. Ah, sim, quando o mundo acabar. Gostei dessa também, Jeff. Essa aí funciona. Essa aí funciona bem também, tá? Mas espera, espera.
Espera, eu aviso. Fica tranquilo, tá? Eu aviso, pode ficar tranquilo, né? O dia que tiver um bom ponto de entrada para Shiba, eu aviso. Pra catar coquinho, né? Bom, e-commerce japonês passa a aceitar Bitcoin e aí não dá nem para falar que é criptomoeda, né? E XRP. É uma categoria muito própria, XRP. A gente não pode ainda dizer que é criptomoeda, porque primeiro que não é, segundo que o governo dos Estados Unidos tá levantando aí qual é a definição, se é security, não é security, se pode, se não pode, né? A gente assim, vamos trocar aí, né? Os pés pelas mãos aí. Vamos aguardar, porque ninguém sabe o que é XRP ainda, né? Eu não sei por que os caras escolheram justo o XRP. Pra poder aceitar como pagamento. Mas cada um, cada um. Ainda bem que o mundo acaba todo dia e recomeça no dia seguinte. Como assim, Tuco? Não é porque o sol se põe que o mundo acaba, não, cara. É sério. Quando você dorme, o mundo não acaba. Eu não sei se te contaram isso, né? Mas não, não, não. Ah, é que o mundo acaba. Puta, é bot, cara. Puta, o bot desliga e vai pra carga, né? Aí bot aí. É, tudo bem, Tuco. Também, também, também. É, o mundo acaba assim. Bom, então tem quem compra Shiba, tem quem compra XRP, né? Cada um sabe o que faz da vida aí no mundo do cassinão. Mas tudo bem, eu não vou julgar, eu não vou julgar. Então, e-commerce aí aceita Bitcoin e XRP para compra de carros usados, né? Sendo que, não sei se todo mundo sabe. Mas o Japão já reconheceu o Bitcoin como moeda há muitos anos. Há bastante tempo, né? E inclusive você podia pagar aquelas maquininhas, porque no Japão é lotado daquelas maquininhas na rua lá para você comprar refrigerante, vende tudo, na verdade, né? Porra, vende tudo, cara. Vende de refrigerante a sushi, a comida, almoço, boneco, brinquedo. Vende tudo naquelas máquinas. E elas já passaram a aceitar Bitcoin já há muitos anos. Se eu pouco me engano, eu não lembro exatamente, porque faz tempo, mas se eu pouco me engano, o Japão reconheceu o Bitcoin como moeda em 2015. Eu tô tentando puxar pela memória aqui, mas faz, cara, foi nessa época. Tava começando a discussão ao redor de criptomoedas, pode, não pode, pode, não pode, não sei o quê. Chegou o Japão e falou: pode usar como moeda, zero problema, aqui tá legal. E aí eles criaram uma regulação lá para funcionar as exchanges. A regulação aparentemente foi bacaninha, porque a galera não evadiu, não vazou do Japão. Foi, eles conseguiram operar, continuar operando dentro da regulação japonesa. E tão lá, cara. E tão lá. Quando eu e a Miriam, a gente visitou o Japão em 2018, 2018, né, que a gente foi fazer o workshop da Original Mai lá, cara, é inacreditável, assim, senhorzinho, senhorinha, cara, senhorzinho, senhorinha mesmo, mesmo, pra valer, andando de bengala, bengala numa mão e o celular com a wallet na outra. De criptomoedas na outra. Sem brincadeira. Comprando criptomoeda sim em evento. Com a sua wallet lá. De bengalinha, cara. Dando rolê de bengalinha e com a wallet de criptomoedas. Inacreditável. Isso. Quando eu voltei pro Brasil. Assim, para mim foi totalmente mind blowing. Totalmente. Totalmente. Voltei pro Brasil, falei, cara, Sério? os caras. No Japão e na Coreia do Sul, eles estão pelo menos 5 anos à frente do mercado brasileiro em matéria de educação em relação a criptomoedas. É inacreditável. É inacreditável a galera como manja de criptomoeda na Coreia do Sul, como manja de criptomoeda no Japão. É inacreditável. A gente tá, ó, anos-luz. Eu chuto pelo menos 5 anos de diferença. Pelo menos. Pelo menos. A gente precisa aprender com eles. Eu concordo, Joseira. Eu concordo. E eu, cara, eu converso com muita gente. E eu,
obviamente, eu tento me atualizar e entender como que está o panorama global o tempo todo. Porque o Brasil está muito atrasado. O Brasil está muito atrasado. A gente está falando, ó, falei 2018, estamos em 2022. Então, está completando 4 anos. 4 anos. Acho que talvez o ano que vem, ainda mais com agora, com a coisa do NFT e tal, é capaz, sim, de 5 anos. No ano que vem, a galera já tá mais por dentro, ter ouvido falar, saber do que se trata. Agora, indo em evento, assim, senhorzinho, senhorinha de bengala e celular na mão com a wallet, essa eu tô pra ver ainda. Será que chega em um ano a gente chega nesse nível? Um evento tipo, tem uma BitConf e um senhorzinho lá de bengalinha. E não vem falar de Voepa, não, cara. Não é o Voepa que eu tô falando. Voepa é outro, né? Voepa é outro. Tudo bem. Ah, mas tem o Voepa. Tudo bem. Tudo bem. Tem o Voepa. O Epaminondas. Mas é que a gente não conta o Epaminondas, né? A gente não conta o Epaminondas. Ah, John. O John manda assim, ó. Somos especialistas em pirâmides. Meu amigo, a gente manja de pirâmide. Mas eu vou te contar que aquele povo daquelas bandas lá. Cara, como os sul-coreanos gostam de entrar numa pirâmide? Aliás, em geral, como tem scammer naquela terra? Pegar aquele eixo ali, aquele eixo. E vou pegar Sudeste Asiático ainda. Vou descer para Sudeste Asiático. Cara, é que o Brasil, como é um só, né? Parece que em volume é muito concentrado. Mas, cara, como tem golpista na Coreia do Sul. Ah, para você ter ideia. Aquele cara que eu contei já a história aqui, né? Que o cara lá, o ex-presidente da Samsung, pegou nossos tokens e vendeu. Não era para vender, vendeu. Vendeu pro scammer. O cara foi preso, mano. O cara foi preso. De acordo com, né, com o Joseph. O cara foi preso. Cara, olha só. Né? Oh. Os caras não estão lá de brincadeira, não, cara. Scam é terreno de experimentação e inovação. Não sei se é bem por aí, não, Diego. Eu não sei se é bem por aí, não. Né? Eu não sei se é terreno de experimentação, não. Sabe por quê? Porque os scammers, mesmo, eu vou te dizer que os caras, velho, eles têm um processo extremamente bem elaborado. Nunca, assim, quem monta scam, esses caras que estão acostumados, porque tem os scammers seriais. Você tem empreendedorismo serial, né? O cara monta diversos negócios, tá? Aí você tem o scammer serial, que vai lá, monta o negócio da rug pull e vai pro próximo. Meu amigo, os Acho que o caras são único muito momento que tem profissionais. efeito SEC e CVM é quando vão prender dono de pirâmide. Tô contigo, Jeff. Eu tô contigo. Quando acontece, né? Porque todo mundo sabe quem são os piramideiros. Todo mundo sabe. Todo mundo. Agora, SEC CVM pegar esses caras mesmo, quando acontece, a gente tem que comemorar. A gente acompanhou aqui no Morning Crypto o caso dos scammers seriais, a molecadinha lá que montou uma empresa para fazer uma empresa scammer para ficar lançando o NFT. Serial. Lança rug pull, lança rug pull. A gente viu aqui, tem um Morning Crypto que a gente fala deles, como eles foram detectados, como o esquema deles foi identificado na rede. Como diferenciar um scammer em série de um cara que falhou várias vezes até emplacar um projeto sólido? Joseira, eu acho que é simples, né? O scammer, o cara ganhou milhões e sumiu. Aí monta outro projeto de milhões e sumiu. Aí monta outro projeto de milhões e sumiu. O empreendedor que falha várias vezes, meu amigo, ele tá sempre correndo para conseguir comprar comida, cara. O cara não é um scammer, porque o cara não teve benefício nenhum. O cara só se lascou, é o que acontece com a maioria dos empreendedores. O cara monta um business, principalmente no mundo de startups, onde 9 de 10 startups falham. E é porque o modelo é assim, é um modelo startup, modelo lean startup, se é uma startup, é um modelo de experimentação, onde você desenvolve muito rápido, testa e valida com o mercado, reaplica, aprende,
reaplica, testa com o mercado de novo, aprende com o resultado, reaplica de novo, e quem consegue girar mais rápido isso, a probabilidade de ter sucesso é maior. Mas a diferença entre o scammer serial e o empreendedor serial é que o empreendedor serial está sempre passando fome, e o scammer ganhou milhões no primeiro, aí some por um tempo, volta com outro esquema milionário para deixar as pessoas ricas. As pessoas entram investindo com ele normalmente, aí vai tudo pro buraco, as pessoas vão pro buraco, ele fica milionário de novo, mais milionário. E esse é o processo. Acho que a diferença entre o scammer e o empreendedor é bem clara, né? Então é bem fácil identificar um e outro, né? Falando aí, o problema é que sempre vai ter, porque sempre tem quem acha que está ganhando. Acho difícil acabar. Sempre vai ter scammer, né? Pois é. Ah, o YouTube para scam. Também é um dos meios, né? Ah, os caras criam um grupo, é YouTube, vai para WhatsApp, leva para grupo fechado do Telegram, né? Fazendo muitas... Olha lá o Diego Campos, o que ficamos pobres? Não é, Diego Campos... Quem é? Eu acho que quem é empreendedor sabe do que eu tô falando, né? Você vai estar sempre passando fome, cara. E o empreendedor, a diferença é que o cara tem um projeto com uma proposta de valor tentando colocar no mercado. Agora, quando a proposta é, cara, vem na minha que você fica rico rápido, é outro esquema. Vem na minha porque eu tô tendo sucesso, eu tô compartilhando o segredo do sucesso com vocês. Cara, é muito diferente a abordagem, né? É bem diferente, né? Ah, o modelo de negócio precisa fazer sentido e gerar valor para muita gente. E às vezes pode não ter adesão, mesmo sendo um bom projeto. Pois é, concordo contigo. Né? Como eu falei aqui no comecinho da live hoje, a própria Original Mai é uma empresa que causou muito impacto e continua causando muito impacto para empresas e para as pessoas. Muito impacto, muito impacto. Mas não gera riqueza. Falhou absurdamente no lado de negócio até o momento, né? E aí a culpa é minha mesmo, talvez incapacidade minha de fazer virar um negócio, porque eu nunca quis escamar as pessoas, né? E aí acabo virando, faz parte da ONG do Ed, né? E aí, assim, gera valor para os outros, né? Para a própria empresa mesmo, que é bom, não consegue capturar o valor que ela gera no mercado. Mas é trabalho, precisa de um comercial bom. A gente sempre falhou no marketing, sempre falhou no comercial. A empresa nunca teve um comercial, um marketing que funcionasse efetivamente, né? A gente sempre deu umas capengadas, assim, aí não vai. Eu mesmo sou horrível, eu sou absolutamente incompetente nessa área. Eu assumo. O Alan Barré, vai longe, não, aquela empresa com E... E não para de fazer comercial no YouTube. Tem um monte de vídeo cripto que tem potencial de crescimento de 5 mil views. Aquilo é, puta. Cara, aquilo é o tipo de propaganda que a galera entra, né? A ética é passa longe. Eu acho que quanto... Você pode, eu não sei, cara. Eu não quero dizer que não existe uma relação direta, porque eu sei que existem exceções. Mas, infelizmente, parece que esses caras que fazem dinheiro rápido e muito dinheiro... A ética, ela é deixada de lado. E eu não queria dizer que existe uma relação direta entre nível de ética com a quantidade de dinheiro que o cara é capaz de fazer, né? Porque, porra, cara, é triste demais ter que pensar ou, de repente, assumir que essa seja uma verdade no mercado, né? E é fácil fazer dinheiro rápido se você deixar a ética de lado. Né? Você deixa a ética de lado, esquece um pouquinho da ética... Aí a grana começa a entrar, né? Tem meios, e essa relação, assim, a gente tem que tomar muito cuidado, porque tem uma falácia aí no meio, mas ela tende a desviar o nosso pensamento para esse tipo de coisa. Pesado isso. Né? Os Eds vêm 3 vezes o volume, Diego. Ed de Ruffles? Ah! Entendi. Os Eds que entram, aí tá entrando com volume muito alto. Porra, cara, aí eu não tenho como, né? Eu não tenho como.
Tá, gente, recebi um direct ontem sobre essa empresa. Sei lá que empresa que é. A pessoa se envolveu com o curso da empresa e não aprendeu nada. Daí veio me procurar no Instagram. Ah, acontece, né, cara? Porque vender é... Pra vender, quando o vendedor é bom, não precisa... O pessoal fala, é, produto que é bom se vende sozinho. Não é bem assim, não, né? A gente sabe que a realidade é outra. Quem fala isso é VC safado. É VC safado, né? Porque precisa de marketing. E o marketing bem feito, principalmente deixando a ética de lado um pouquinho, cara, ela vende qualquer coisa. Vende qualquer coisa. Se você falar a coisa certa, a pessoa... Desculpa, vamos lá de novo. Se você falar a coisa que a pessoa quer escutar no momento apropriado, a pessoa compra a ideia. E ela entra no produto, né? Essa que é a questão. E o marketing, quando fala nesses... Cara, você pensa, né, na jornada do cara dentro do plano de marketing? Ah, meu amigo. Ele pensa até o momento em que o cara tá, se o cara tá procurando, o cara tá no momento de consumir e tá medindo a necessidade do cara o tempo todo, né? A galera monta esses funis e coloca a galera nesse funil e vai acompanhando. As plataformas de marketing hoje, os softwares, os caras sabem exatamente quando você está no ponto de comprar. E vai lá e te vende. Você está no momento mais suscetível à compra. E aí é a hora que você tem que pegar esse cara e converter. Ah, mano, isso aí tem um monte de... Tem metodologia para isso, né? Tem metodologia para isso. A galera que vende curso... Não necessariamente o curso precisa ser bom. O cara precisa ser bom vendedor. Montar uma estratégia de marketing boa. Botar umas palavras-chave lá e chamar a galera, tipo, olha, essa aqui é a próxima oportunidade, a criptomoeda que vai superar o Bitcoin, a oportunidade do Bitcoin já foi, agora é essa, não sei o quê. Aí pega a galera e vai, cara, e vende. E vende. Né? O Joseira, confesso que acho marketing top, mas tem que estar vinculado a produto top também. Eu acho que o marketing top de produtos bons é uma coisa, mas ela não é necessária, a gente sabe, né? Eu acho que produtos ruins têm um marketing muito melhor. Não é? Produto ruim tem marketing muito melhor. Por quê? É primeiro marketing, divulgação, depois produto. Porque no final das contas, para essas empresas, o produto é o de menos. A qualidade do produto que ele está entregando é o de menos. Porque ele sabe que o cara ele só quer pôr o dinheiro para dentro. Ele não quer saber se é uma empresa que vai ficar anos no mercado, se é um projeto de longo prazo. Não quer saber disso. Esses caras querem saber do dinheiro rápido. Então, assim, o produto ele precisa ser bem envelopado. Ele precisa ser bem envelopado. Aí o produto bem envelopado, o marketing vende que é uma maravilha, cara. Depois, mas é uma... Dane-se, não é isso que o cara tá querendo. O cara quer o dinheiro rápido. Tem metodologia pra isso. Tem processo, tem estudo, tem como fazer, né? Marketing é uma... Putz, cara, é uma mágica, né? Que a galera faz. Todo mundo cai no marketing. Ah, maravilhoso. Né? Putz, tá lá sendo estudado. Seu comportamento está sendo todinho monitorado. O Dovin mandou ali. Hoje em dia, a galera faz marketing de conteúdo. Normalmente, você consome de graça o primeiro no YouTube e tal. É o que eles chamam de topo de funil, exatamente. Aí, o curso é o fundo do funil. Que é mais rico, profundo. Então, quando você paga, já sabe como o conteúdo daquela pessoa é. Jovem, concordo com a regra, mas ela não é... Eu diria que a regra geral é outra. O conteúdo que ele passa de graça é igual trailer de filme. O conteúdo que está no topo, para pegar o topo do funil, é igual o trailer do Matrix. Quem assistiu Matrix aí sabe do que eu tô falando. Tô usando um exemplo que aconteceu agora, né? Você assiste o trailer?
Nossa, mano, olha esse filme, olha esse filme. Aí foi assistir Matrix, comprou o curso, foi lá assistir o Matrix. Mano, a maioria, cara. Nossa, velho, né, ó. Ó lá, galera, tudo traumatizada. Mas você já pagou, você já viu o filme. Dane-se. Dane-se, quem assiste filme vê só uma vez. Já foi, já, né? Aí o cara, aí vai lá e começa a criar mais coisas. Não, então é que isso aqui não tá explicado porque agora tem esse outro produto premium aqui, que aí você vai ter acesso só a essa coisinha. E aí, cara, o cara cria um ecossistema para manter o cara sempre preso. E ele vai dando o que a pessoa quer em pílulas, né? E é assim que funciona. O problema, o meu problema é que eu não gosto desse modelo. Eu acho que ele não é correto. Eu ainda sou do tipo que acho que o conhecimento ele tem que correr livremente, porque é o conhecimento que liberta as pessoas. Muita gente fala, porra, Ed, faz um curso, faz um curso, faz um curso. Fala, tá aí, ó. O curso tá aí com 226 episódios, 227, na real, publicados aí no YouTube. E se pegar os cortes deles aí, vai ter mais uma porrada de conteúdo. Tá lá, cara. Porque não é por aí. Eu acho que. O produto final não é a venda do curso, não é o conhecimento. Eu acho que o conhecimento tem que correr livremente. Eu acho que o conhecimento ele tem que ser livremente compartilhado. Eu sempre fui a favor disso. Sempre fui a favor disso, né? Mas tem gente que usa como modelo de negócio. E beleza. Cada um, cada um. Cada um, cada um. Tem gente que vai lá e fica registrando o copyright do produto. O cara vai lá, põe uma imagem. E aí, essa imagem não pode ser compartilhada. Tem gente que faz NFT lá como os CryptoPunks e foi dizer lá que a OpenSea não podia listar a série tal lá porque as imagens estavam infringindo o copyright. Né? Ah, cada um, né? O Alan Barré mandou ali, ó. Mas, Ed, tem muita gente que faz um equilíbrio entre os dois. Entrega um produto sensacional e um marketing muito bom. Alan, eu acho que esse cara, ele tá super certo. Ele acerta. Ele acerta. Só que para acertar isso, tem custo. Tem custo. Porque quando você encontra o balanço entre marketing e produto, você tem um produto muito bom e você encontra o balanço com marketing, o marketing também você tem que fazer muito teste, muita tentativa e erro. Examinar muito dado. Faz as peças, faz as campanhas, propõe a campanha para o público, vê a adesão e engajamento da campanha em relação àquilo lá, pega esses números e vai corrigindo. Então, eu acho que tem muito valor as empresas que conseguiram encontrar esse equilíbrio, porque para você chegar lá, tem custo, seja o custo em contratar profissionais, exímios profissionais que já entendem um pouco do caminho, e aí eles vão adaptar a jornada para o tipo de produto que você está vendendo, né? Ou aquele time que é mais novato e que você vai ter que pagar pela tentativa e erro do time que vai ter que aprender o produto e vai ter que aprender sobre esse caminho dentro do mercado. E a empresa vai ter que gastar. Então você tem que pôr na balança, e as empresas acabam colocando na balança, ou eu contrato um baita de um profissional. E não gasto tanto com as tentativas e erros, porque muito provavelmente o profissional ótimo ele vai gastar menos tempo testando o mercado, porque ele já tem os insights, já tem uma experiência anterior, ele vai trazer essa carga de experiência que ele tem para dentro do ambiente do seu produto, né? Ou você não vai contratar esse profissional pica da galáxia, mas vai contratar um profissional mais júnior, mais inexperiente. E aí você vai ter que pagar por toda a tentativa e erro que ele vai fazer até conseguir acertar e adequar. Isso leva tempo, cara. Leva muito tempo. Né? Putz, é um trabalho conjunto do marketing mais equipe de produto. E tem que trabalhar junto. Eu tenho uma teoria de que o squad de produto, ele tem que ter o cara de marketing trabalhando junto com os desenvolvedores, junto com o cara do UX, junto com o desenvolvedor que está implementando as features,
Cara, eles têm que estar trabalhando juntos. Eu sou meio contra o cara ter, ter um designer genérico e aí vai fazer o resto do produto. Eu acho que não dá certo. Eu acho que, assim, óbvio, pode dar certo. Mas eu acho que o melhor modelo de squad é onde o cara do marketing, ele está trabalhando em conjunto com o time que está desenvolvendo o produto. E ele tem que ter autonomia de poder conversar com esses caras e tá muito por dentro do que está sendo construído lá. O Milton Amâncio, mas hoje eles estão vendo que não precisa de especialização para ser empreendedor. Também acho que não precisa. Por isso muitos não querem mais fazer universidade. E eu concordo com essa galera que não quer mais fazer faculdade, porque, cara, de verdade, assim, eu acho que para muitos cursos não é para todos. Mas para muitos cursos, se o cara quer desenvolver produtos, colocar no mercado, eu acho que a faculdade é uma perda de tempo e tem outros meios, a faculdade, né, no modelo tradicional, pensando em universidade, faculdade, como a gente conhece hoje. Eu acho que tem que ter um modelo novo aí no mercado. O modelo atual ainda, que é um modelo tradicional, eu acho que ele não funciona mais. Ele não atrai o jovem, não engaja, não retém e não ensina. Eu acho que tem uma coisa aí na parte de desenvolvimento de produto, faculdade nenhuma ensina, e de desenvolvimento, você não precisa de faculdade para aprender a desenvolver, né? Você precisa ter resiliência, entender o que você quer fazer, entender que existem algumas coisas que você não pode fugir, e para acelerar esse processo, porque quanto mais você acelera, menos dinheiro você perde, você gasta, você queima, né? Então é, prototipou, validou, pegou os feedbacks, reaplicou, atualiza o protótipo, coloca no mercado de novo e você tem que fazer essa roda girar muito rápido. Muito rápido. Unicórnio igual a empresa. Não entendi, Dovin. As empresas não têm tempo. Isso mesmo. Tem um corretor de imóveis, nosso amigo, que não entende os registros que o Original My faz. Ah, tá, porque o Dove falou ali, dando o exemplo do Original Maia, as pessoas precisam entender o que a gente faz primeiro. Mudamos a nossa comunicação dezenas de vezes. Pois é, dezenas de vezes, porque a gente está construindo um mercado. E todo mundo que entrou, tentou entrar no mercado falhou. E a gente continua no mercado, a gente continua batendo na tecla do mercado, porque a gente acredita que é um projeto de longo prazo, né? Se vai dar certo, eu já nem tenho esperança que vai dar certo, mas eu tenho certeza que está abrindo as portas para outros projetos que vão conseguir capturar o valor que a Original My não conseguiu. Porque a gente conseguiu educar o mercado adequadamente. Então, que pelo menos outras venham aí e capturem, alguém capture esse valor. Né? Se a gente não consegue, se a gente é incompetente e não consegue, que outro leve. Né? Mas que isso vai acontecer com certeza. Julião falou, ó, já levei muitos investidores para falar com as lojas Renner, Marisa, empresas de roupas, algoritmos que existem para lançamento das roupas, cores. O estilista perdeu força total na sua decisão pessoal. Pois é. Você não, o André Juli... André, você pegou num ponto perfeito, cara. A decisão sobre o lançamento, a forma, inclusive qual produto apresentar e como, não é mais feito por pessoas. É feito por algoritmos. E esses algoritmos, eles vão analisar o mercado a todo momento, entender o sentimento do consumidor, as trends, para onde está indo, e a empresa, se ela quiser ganhar dinheiro, ela vai ter que, principalmente na área da moda, principalmente nessa área, mais que tudo em cima dessa área, onde fala entretenimento e moda, ela tem que acompanhar essas ondas de tendências, e para acompanhar as ondas de tendências, para você se posicionar na frente, é só por algoritmo. No achômetro, esquece, qualquer um que chega hoje e fala... Ah, eu sei do mercado, sem ter uma análise de dados para tomada de decisão, apenas na minha experiência pessoal, cara, todo mundo tem os seus próprios vieses, tem as suas próprias experiências, observa o mundo pela sua própria lente, e aí nessa brincadeira, você perdeu o bonde, cara. Perdeu o bonde. Ou você vai ter um insight divino, essa informação vem de outro lugar, que não é de fontes terrenas, e aí o cara acertou na lata, tipo, o cara teve um momento de iluminação lá e, puf, veio. Mas esse caso é raríssimo, né? Agora, grandes empresas assim,
Tomada de decisão tem que ser baseada em dados. Em dados. Né? Olha lá, a doutora Anne falou: olha, as inovações demoram muito para chegar nas universidades. Para algumas áreas não vale a pena mesmo. É, por isso que eu não quis generalizar. Não falo, não é que a universidade não vale. Não, não é. Existem algumas áreas que não faz sentido mais fazer universidade. O melhor benefício da faculdade é poder ter uma cela especial. É, para quem pensa que, ah, o que eu tô fazendo pode me levar preso, beleza, né? Pois é. Ó, Dovin, o ciclo de feedback da universidade é muito lento. Se tivesse como as pessoas produzirem resultados e usar isso como fonte de motivação para continuar aprendendo, gerando novos bons resultados, então, Dovin, para isso, o modelo de universidade tem que ser revisto. Ele tem que ser revisto. Ele tem que ser um modelo onde o aprendizado é contínuo e tipo um processo append only, saca? O processo tem que ser contínuo e ele tem que se retroalimentar de alguma maneira. Onde o papel do professor, isso já deixou há tempos, há tempos. Isso a própria academia já entende. O papel do professor é um facilitador. O que o pessoal chama de professor, ele é apenas um facilitador. Principalmente quando fala em coisas aí que tratam muito de humanas e social e coisas, cara, que você não controla. Vamos falar, matemática é fácil. Dificilmente vai mudar uma regra matemática aí durante o ciclo de vida de uma pessoa. O que aprendeu, ele pode passar o resto da vida lá na faculdade com a mesma ementa, as mesmas matérias, da mesma maneira. Existem outras coisas e o conhecimento adquirido anteriormente, ele tem que se retroalimentar para você poder criar uma coisa nova em cima, né? Você tem que absorver aquele conteúdo, digerir ele e reaproveitar aquilo. E esse processo que é mais, ele tem que ser mais sustentável. As universidades não conseguem ter ritmo e velocidade para aplicar isso no mercado. E então as pessoas perdem tempo da vida tentando pegar, ah, porque tem um diploma. Cara, um diploma não te serve de nada mais hoje, de nada. Pelo menos na minha área, né? Na área de desenvolvimento, computação, essas, cara, não serve de nada, de nada. Eu prefiro mil vezes um cara que tem experiência em determinadas áreas e possivelmente alguns cursos te ajudam muito nisso, com certeza. Existem cursos com uma reputação enorme. O que o cara fala, ah, fiz faculdade nessa área. Eu falo, ah, fiz especialização nessa área. Ah, cara, tá bom. Bom pra você, né? O Gordon Banks, eu tomo decisões baseadas no meu mapa astral. Pois é, né? Tem gente que baixa o horóscopo todo dia e decide como será o seu dia. Não, não decide, né? Foi decidido. Alguém decidiu e te contou. E aí você fala, ah, eu aceito, vai ser assim, né? E aí vai embora. Se a Márcia assim se disse, tá dito. Pois é, né? Pois é, pois é. A Dani é dessas aí também, Gordon. A Dani é dessas aí também. A Dani, a King, eu tô ligado. É tudo aí, é mapa astral. Entra lá, compra, como que era o nome? Contigo. Revista Contigo? O que é? Tinha dessas aí, não era a revista, não é Contigo o nome? Uma revista aí que a galera ficava vendo o mapa astral. Aí. É. Né? Eu falo assim, cara, qual o seu signo? Né? Cara, o meu signo é Hades. Como que chama? O próximo é ascendente em cavalo. É isso, cara. Meu. Capricho. É, meu, é contigo, capricho, capricho, essa aí, capricho. É, meu signo é Hades com ascendente em cavalo. E é esse o meu signo, cara. Me interpreta aí, né? Né? Pois é, pois é. Vamos voltando, vamos deixar essa parte de mapa astral aí. Eu tô ligado. Tem gente aí que o ascendente é burro, né? Mas eu não vou falar aí quem, mas eu vou falar que tem uma gangue aí, que tem uma galera aí que tem o mesmo signo, mesmo ascendente. Eu não vou falar nada, não. É, mas eu sei que tem.
André Julião mandou ali, imagina selecionar os 10 melhores professores de matemática e escalar num curso para o planeta com mega FI baixo. Seria criar um O valor infinito signo para a da sociedade. Kim Shiba com ascendência em Doge. Pô, mano. Caraca, Kim. Você vai deixar, cara? Você vai deixar? Eu não aceitaria assim. Ainda mais um bot, cara. Ainda mais um bot mandando uma dessa. Eu não sei não, Kim. Eu não deixava quieto não, cara. Pois é. Vamos continuar aqui que a gente tem que falar de terra. A gente tem que falar de terra. Cara. Vou usar muito isso, né? O cara tem um ascendente em burro. É, eu falo, o meu é cavalo, cara. Meu signo é Áries com ascendente em cavalo. E interpreta da forma que você quiser. Aí, né? Não tem problema com isso, não. Mas tem gente que tem ascendente em burro. Você percebe rápido, às vezes, né? É, pode ser, né? Vai. Pônei, no caso, né? Pode ser também, dependendo do referencial, né, Dani? Eu não sei, mas quando vem de você, acho que é cavalo mesmo, viu? Né? A Dani, por exemplo, tem certeza que tem ascendente em pato. Tenho certeza. Tenho certeza. Né? Tem gente que tem ascendente em rato, Takushi. Tem gente que tem. Claramente. Claramente. Claramente tem ascendente em rato. Claramente. Olha o Ilunes. O Ilunes já foi mais longe. Meu signo é humano com ascendente em pizza. Né? Vai, tá indo. Mano, que desgraça que eu vou plantar nesse chat agora, né? Pois é. Vamos lá então falar de terra. Mano, ontem terra foi o caos, né? A gente viu, aí chegou a 67. Eu tinha visto 68. Bateu 67 centavos. Na live de ontem, vou até pôr o link aqui. Na live de ontem a gente falou que um grande problema do terra que eu inclusive gostaria de ver é aquela coisa, né? É, você pede e acontece, né? Eu falei que eu gostaria de ver o que aconteceria se a galera começasse a vender o ST e vender Luna ao mesmo tempo. O que tipo de caos que isso poderia se tornar? E cara, não é que meio que aconteceu mesmo, né? Bitcoin foi bater 30. Bitcoin foi lá olhar no chão dos 30, né? Foi lá bater, dar um pulo lá nos 30. Levou uma galera pro buraco, né? Ele bateu nos stop aí que veio fazendo arrastão ladeira abaixo. E foi que foi. Aí, dando continuidade na treta, a gente viu ontem que o pessoal do Terra, eles iam alugar empréstimo, né? Iam fazer uns empréstimos de Bitcoin para ajudar no preço do Terra. E aí isso foi extremamente discutido na comunidade, porque, caramba, mano, não era automatizado, não é algorítmico, o bagulho não faz essa parada sozinho, precisa de um ser humano ir lá tomar a decisão, né? Assim, algorítmico é até a página 2, né? Até o lado B. Depende de influência externa? Pô, pra caceta, né? E aí os caras foram lá, ah, mas votaram Nadal e foi. Concordo, cara. Você vai lá e bota Nadal. A gente precisa fazer alguma coisa pra restabelecer, porque o mundo tá acabando. Porra, mano, os caras vão fazer qualquer coisa, né? Inicialmente, eles não teriam vendido os bitcoins. Eles iam colocar mais ou menos 1,5 bilhão emprestado para pegar outra. Para comprar terra, para comprar essas moedas lá e fazer o preço subir. Mas, parece que não deu certo. Quando o Bitcoin começou a rolar ladeira abaixo, a galera, a gente sabe que existe é meio que padrão no mercado. Toda vez que o Bitcoin cai, todas as outras criptomoedas caem também. Por quê? Porque a galera é mão de alface, meu amigo. A galera é mão de alface. E aí, não só os mão de alface, tudo bem, vai. Ah, mas nem todo mundo é mão de alface. O cara foi pego no stop. Beleza.
foi pego no stop, alfaçou. Aí a galera pega tudo que é criptomoeda e converte. E tem um outro caso também que a gente tem que levar em consideração, que grandes bolsas ao redor do mundo também estão em queda. Não é só o Bitcoin que morreu. Mas diversas bolsas ao redor do mundo caíram consideravelmente nas últimas semanas, ontem, né, em baixa. E aí, cara, a galera que é de mercado tradicional, galera que é de mercado cripto, que é muito mais sensível, é muito mais... Vou usar a palavra sensível mesmo. É mais sensível, né? A galera vai alfaça tudo. E aí, no momento em que começa a alfaçada, você tem o Anchor, que não tá mais pagando tanto yield quanto tava anteriormente. É a galera que quer saber de 3.000% ao ano, olha lá pra Anchor pagando menos de 19%, o cara fala, ah, mano, que isso, não é aqui que eu vou deixar meu dinheiro. Então, o Terra tava sendo utilizado principalmente para ficar lá ancorado na Anchor. Não tava mais pagando tanto yield naquele staking. A galera começa a tirar. Se tira e não tem mais uso, não tem uma utilização ampla no mercado, e o cara faz? O cara vai vender para recapitalizar em alguma coisa que tenha mais liquidez. Então, começaram a vender Terra. Se não precisa mais do Terra, o cara não quer saber de Luna. Começa a vender Luna. Começou a vender Terra, começou a vender Luna, como que faz para segurar esse mercado? Ah, mas a Luna, a Fundação Luna estava se precavendo, e aí eles foram e compraram um monte de Bitcoin, o AVAX e outras shitcoin lá para poder ajudar a sustentar. Ok. Foram lá primeiro na tentativa do empréstimo, de fazer o empréstimo para não se desfazer no Bitcoin. Tomaram a decisão ontem, falou, cara, não está sendo suficiente, vai ter que ser drástico. Queima! Queima esses Bitcoin, mano. Vende tudo. Aí o que acontece quando chega e alguém tenta vender 1,5 bilhão de Bitcoins em um dia? O que acontece com o mercado de Bitcoin? Ladeira abaixo, cara. E aí fica muito... Eu tô fazendo aqui algumas inferências, mas é muito difícil de saber se quem veio primeiro, né? Foi a queda do Bitcoin que puxou a queda do Terra e o colapso do protocolo, já tá voltando, mas houve um momento aí que despegou aí para 67 centavos, caramba, era para estar em $1, né? Gerou uma oportunidade gigante para quem tinha as bolsas cheias de grana e pôde pegar uma oportunidade aí. Caiu, por quê? O mercado caiu ou... O mercado caiu porque caiu Terra, e aí Terra, com a venda imediata de 1,5 bilhão de Bitcoin, teria a capacidade de empurrar o mercado para baixo nessa velocidade? Não tem uma resposta simples para isso. Tá? Tem um monte de especialista do mercado aí que estava fazendo diversos cálculos e fazendo várias inferências. Apenas Bitcoin, você deve acreditar, mas só com o seu próprio nó. Cara, Tuco, tá uma verdade muito, muito grande, cara. Apenas Bitcoin, você deve acreditar. E se você tiver o seu próprio nó, mano, aí você pode crer que aquele Bitcoin que você tem tá lá contigo mesmo ali, né? Você já acredita se a chave privada for sua. Agora, pra saber a história da rede, saber se o que a rede tá falando é verdade, só se você tiver o seu próprio nó. Então, o cara fez um tweet que é super... A gente precisa observar e precisa fazer levantar algumas discussões ao redor disso. Terra para USD é um protocolo que eles têm que estar em balanço, né? Tem que rolar um balanço entre eles. E quando Luna cai abaixo do que tem de Terra emitido, o que isso significa? Se Luna é a criptomoeda criada para balancear e manter o valor do Terra, fazendo a queima e a emissão da moeda para manter ela estável. E quando o market cap da Luna está abaixo do market cap do Terra. Cara, será que tem um problema aí? Eu acho que pode ter. Me parece que sim. Né?
O André Julião falou ali, ó, complicado o PEG, né? A crise da Ásia de 97, nossa, é cringe, hein? É, todas as moedas PEG quebraram nos países do leste asiático. Esse case de Harvard vale a pena ler. Eu não conheço, André Julião. Se você tiver alguma referência, manda pra gente. Pode ser no Discord ou pode ser no link aqui. Ó, o Luciano Rocha chega. Bom dia! Bom dia, pessoal! Vocês estavam com saudade da época dos colapsos? Pois é, estamos discutindo neste momento, né, Luciano? Estamos falando do colapso principal de ontem neste momento. Valeu, André, manda. Manda, eu gostaria de conhecer, entendeu? Porque mas eu não conheço. Não é da minha praia. Gostaria de saber como funciona, né? Então, a gente tem que levar em consideração aqui que idealmente o market cap do Terra teria que estar pelo menos balanceado. Pelo menos balanceado. E quando está abaixo? Como que o mercado reage? Como que ele deveria reagir? Né? Bom, fato que ontem, motivado provavelmente pela queda do Bitcoin, mais venda de Bitcoin, mais, cara, tudo isso, todas essas variáveis que aconteceram ao mesmo tempo, mais os mãos de alface, mais os. Foi tudo pro chão. Foi tudo pro chão. Chamar isso de colapso é verdade, né, Welber? Brincadeiras à parte, brincadeiras à parte. Vamos chamar. É um soluço, né? É um soluço, é um soluço. É um soluço. Porque, cara, né, assim, ó, Bitcoin cai pra 30k. Você fala, porra, mano. Que triste, né? 40, 30 mil dólares. Né? Pô, que ó, tristeza, né? Terra deu aquela. E voltou já. Tá, até que a gente tava vendo aqui no comecinho da live, né? Terra caiu. Porra, mano. Porra, caiu, né? Já caiu, mas vamos ver o market cap aqui. Tá 10.830 do Terra. Do Terra. Vamos ver da Luna. Não, aqui é. Eu quero o ST, o ST. Ó, o ST, vamos ver. O market cap aqui 16.596. Tá baixo ainda, né? Tá 92. Os caras não conseguiram ainda retomar. Mas tá retomando. Será que retoma? Será que retoma? A Luna caindo na Terra. Nossa, Luciana, essa foi muito boa, cara. Essa foi muito, muito boa. Essa foi muito boa. Tinha que montar um meme disso aí. A Luna caindo na Terra. Essa aí tinha que ter meme. Esse meme aí vai dar bom. Vai dar bom. Alguém prepara esse meme aí pra gente compartilhar. Esse meme é bom, cara. Esse meme é bom. Mas continua abaixo. Então, esse PEG aqui ainda tá despegado. Ainda tá despegado. Vai conseguir recuperar? A gente tem que ver quais os próximos passos aí da própria fundação, né? Quais os próximos passos da fundação em relação a isso. Peraí que o troço tá. Site usa cookies, beleza. Agora sai da minha tela. Então, os caras têm aí, ó, o Bitcoin pode salvar a Luna? Será que o que eles têm de Bitcoin vai ser o suficiente aí? Porque eles chamam aqui de shock absorver, né? Que é a Luna em relação ao ST. Caiu 50%. Caiu 50%, né? Essa foi ótima também. Os caras compraram mais 850 milhões em Bitcoin. Tá, então eles drenaram, né, em 1,5 bi e compraram mais 850 milhões de Bitcoin, né? E aí, ó, os caras estão falando, esse movimento pode ter criado uma pressão de venda e contribuindo para cair, né, 10% do Bitcoin ontem. Mas não chegou ainda a dar 1 dólar de novo. Tá longe de 1 dólar, né? Tá longe de 1 dólar. E, cara, a galera, obviamente, o Twitter vem abaixo, né? O Twitter adora discutir. Mas uma coisa que é séria aqui é que a Binance
já haltou, suspendeu os saques de Terra e Luna. Tá suspenso. Então, mas eu tinha minha Luna e meu UST lá no, na Binance. Ninguém mandou deixar na exchange. Você não consegue mais tirar da exchange. Por quê? Porque a exchange é centralizada, são eles que mandam. E no Tether não tem crise, não dá para acreditar nesse black box. No Tether não tem crise porque não tem transparência, né? Se você não mostra, se você não precisa mostrar o tamanho do caos e desarranjo que é tua casa, as pessoas só precisam acreditar na sua palavra. E para acreditar na sua palavra, fica mais fácil quando você tem muito dinheiro. Tivemos uma discussão há minutos atrás sobre o marketing, enquanto ele impulsiona, né, a verdade. Olha lá o Kiko, enquanto a galera tava tretando, eu tava comprando. Olha lá, o Elber falou que a wallet dos caras, que é a prova da Luna lá, que aprova a transação, eu não vi. O Elber tá contando lá no chat. Já teve duas assinaturas de três para aprovar a movimentação do BTC. Olha lá. Bom dia, doutor Balotim. Bom dia. Tem muitos amigos que suportam o Tether. Tem muito amigo. Tem muito amigo, os caras não vão deixar quieto assim, né? Não vão deixar quieto. Mas Binance então anuncia que os saques de Luna e UST. Ah, voltou. Não, teve, foi suspenso e voltou, tá? Já está de volta então. Eu tinha visto só da suspensão. Eu não tinha visto que já tinha voltado. Então suspendeu e voltou. Ah, não, o título tá falando, né? Restarts. Eu peguei o bagulho num link no Twitter e o próprio título fala. Eita, patetada, né? Pois é. Então, galera, o que a gente pode falar? Já falei, né? Falamos de Luna no comecinho da live, falamos um pouquinho mais de Luna agora. É, tem que ficar de olho. Eu continuo acreditando que tem muita inovação no protocolo dos caras. É, obviamente. Aquela ideia de que era um protocolo absolutamente algorítmico. Tá claro que não é mais. Tá claro que demanda. E para ele funcionar e ter vida, demanda um trabalho manual, demanda uma coordenação feita pela fundação que mantém o protocolo, né? Luna, UST. Então, assim, não dá mais para dizer que é algorítmico. Dá para dizer que é algoritmo. Se você olhar. Se você fizer um recorte, se você fizer um recorte e olhar só para UST e Luna, esquecer o resto ao redor, você pode falar que ela é algorítmica. É algorítmica, é. Tá caindo uma, ela queima a outra. É, tá subindo demais, ela. Não, ao contrário, né? Tá subindo demais, ela queima uma lá. Tá caindo, ela emite. E ela vai fazendo essa parada. Foi boa também, né? Foi boa também, Gilmar. Gilmar mandou ali, ó. O protocolo caiu por terra. Pois é. Ah, mano, esses memes todos têm que. Nossa, cara, esses memes todos tinham que existir. Todos tinham que existir, né? Tinha que se materializar. Quem será a boa alma do chat que vai montar esses memes e materializar esses memes pra gente, né? Precisa muito, cara. Precisa muito. Porque essas piadas aí, elas precisam ter vida. Então, o protocolo, se fizer um recorte, você consegue dizer que ele é algorítmico, mas você tem que se limitar. É que nem a galera que pega uma versão da uma fração da verdade para tentar contar uma história, passar ela como verdadeira, né? Você pega só uma pílula, você pega só uma pequena fração daquilo e passa e omite todo o restante. Omite o cenário, omite o ambiente, emite a circunstância, omite todo o resto, né? Parece que a galera faz aí gritando sobre política no Twitter. Só tô jogando. Mas, na verdade, a gente pode sim dizer que ela é algorítmica só até o lado B. Você não pode, não tem. Você depende, demanda uma operação manual
para restabelecer o PEG, por exemplo, num caso ou de ataque, ou de quebra, ou, né, de desbalanceamento. O Elber mandou ali, achei que a velocidade de atuação, os ajustes da OST estava muito lenta. Eu acho que isso aí comprova ainda mais, o Elber, que demanda um trabalho manual. Demanda um trabalho manual. Por isso que ela é algorítmica. Pero no mucho. Pero no mucho, né? Morto e enterrado pode rolar? É que não tá enterrado, né? Não tá enterrado. Ainda, né? Até esse momento não está enterrado. Não tá morto também. Voltou bem. Oh, voltou bastante aí de onde foi parar. Tá a 7 palmos da terra. Cara, ó o Luciano também, mano. O Luciano tomou uns Red Bull aí. Veio de Red Bull. Tomou a mesma coisa que a doutora Anne. Tomou a mesma parada que a doutora Anne tomou. Eu não sei, você tá em Porto Feliz, Luciano? Vocês estão junto? Né? Porque, nossa, cara, só pode, só pode. Não é possível. Não é possível. Que ela também veio aí com a corda toda hoje. Só que, ela deixou claro, chegou aí e tomou umas paradas muito pesadas, viu, Luciano? A doutora Anne. Vulga Daniele Morales, né? Doutora Anne tomou umas paradas muito pesadas aí logo cedo. Tomei café só. Falou, mano. Falou. Né? O Dovin falou: você considera que a dependência de um Oracle é uma característica que centraliza um protocolo? Como eles conseguem garantir um fluxo contínuo de informações confiáveis e sem viés? Dovin, depende. Depende de como o Oracle trabalha. Vamos falar de um Oracle que ele é efetivamente descentralizado, a Chainlink. A Chainlink, ela consolida informações de diversas bases diferentes. Se uma das bases, ou mais de uma das bases, caírem, eles conseguem continuar fornecendo uma informação, porque o que ela te fornece é um panorama do mercado. Então, o mercado colapsa junto, não colapsa só em uma exchange, né? Então, ele coleta informações em diversos pontos, de maneira descentralizada, que é o mais importante, né? E joga isso para dentro dos smart contracts. Mas existem oráculos extremamente centralizados. E aí o oráculo centralizado que é o problema. Aí que é o problema. Porque a versão de verdade que o oráculo está fornecendo para o sistema, ela pode ter sofrido alguma mudança ou manualmente ou por um ataque, um hacker. E às vezes, a fonte de onde o oráculo está consumindo a informação, se essa fonte for única, a fonte pode ter sido hackeada, a fonte pode ser manipulada. Então você pode manipular a fonte de onde o oráculo busca a informação para alterar o comportamento da aplicação dentro do blockchain. Aí tem um problema seríssimo também, né? Então, eu acho que a gente tem que olhar quem é o oráculo, antes de qualquer coisa, quem é o oráculo, ver se esse oráculo é descentralizado e mais. Se o oráculo, para fornecer a informação, ele busca a informação em muitas fontes. Aí ele consolida, pega uma média e passa a média para dentro da rede. Aí eu acho que esse oráculo é de confiança e aí não tem problema. Aí não tem problema. Porque não é o oráculo não está sozinho, né? É uma rede de oráculos trabalhando em conjunto, fornecendo informação que vai ser consolidada por smart contracts e tão somente e distribuída para dentro da rede através de smart contracts. Aí eu acho, não vejo problema no oráculo. Mas a gente tem que olhar para o oráculo e ver se esse oráculo ele é único e se a fonte de informações de onde ele está consumindo também é única. Aí temos um problema. Aí temos um problema para a rede. Aí não dá para confiar. Né? Porque, cara, vamos combinar que manipular. Você não precisa hackear o oráculo, às vezes você hackeia só a fonte. Agora, se essa fonte for extremamente distribuída, né? A Chainlink, eles publicam as fontes deles, né? Deixa eu ver se eu acho. Eu não lembro, mas eu sei que tem. Eu vou tentar achar se for rápido.
né, que se bater rápido. Nossa, não é startup, tô no lugar errado aqui. Como abrir uma startup com a Chainlink? Chainlink Labs. Chainlink. Eu sei que tem uma página da Chainlink que mostra todos os oráculos e todas as fontes dos oráculos. Chainlink Oracle Source. Tô buscando aqui, hein? Vamos ver se eu acho. Se alguém achar mais rápido aí, me manda. Na página errada. Chainlink Ecosystem Data Providers. Acho que é esse cara aqui. Deixa eu ver se é esse. Data Providers. Não, não quero falar com expert. Eu só quero ver a página que vocês têm que mostra. É público. Data Feeds. Pode ser esse aqui, Using Node Operators. Ah, cara, não achei. Não achei rápido do jeito que eu queria. Using Feeds. Não, tem aqui como usar. Não é isso que eu quero. Ah, não consegui. Não consegui achar. Mas é bom, mas achei. Não achei as fontes, mas eles têm isso publicado em algum lugar, tá? Existe, essa informação existe. Mas aqui na tela a gente vai conseguir ver como funciona. Então, o feed registry deles aqui é um smart contract. E tem smart contracts em diversas redes, né? Em diversas redes. E aí ele consome informações do que ele chama de data aggregators. Os agregadores de dados. Então, os agregadores vão pegando os dados, vão jogando para dentro da rede, e são agregados, né? E vão alimentar os smart contracts dos caras. Aqui eles têm os endereços dos smart contracts. Eles têm informações, olha só. Os data feeds, né, que fornecem informações, estão agrupados em categorias de verificados, monitorados, customizados ou especializados. Tem as informações aqui. Putz, podia ter fácil, né? Podia ter fácil. Acho que a gente já viu aqui na live, inclusive, esse endereço. Mas eu não estou encontrando. Achei que seria. Será que esse cara aqui, Data Feed? Cara. Opa, acho que eu tô chegando, acho que eu tô chegando. Ah, esses são os feeds que eles usam para fornecer as informações nas redes, né? Então. Usuários, operados, tal. Beleza, aqui são os data feeds de cada um deles. Vamos pegar ETH USD para ver o que que tem aqui de informação. Beleza, olha só que interessante. Tá aqui, acho que cheguei na tela. Cheguei na tela. Era isso que eu queria achar. Eles coletam para saber o valor do Ether em relação ao dólar. Demorei, mas achei. Demorei, mas achei. Eles coletam informações de diversas fontes de dados. Diversas. Node, não sei o quê. Então, todos esses caras aqui estão fornecendo informações sobre o preço do Ether. Então, isso chega lá no Data Aggregator, ele agrega todos esses dados, calcula e joga isso para os smart contracts. E os smart contracts de todas as redes vão ler, tá? Então, por isso que é muito difícil a gente dizer assim, falar, putz, mas será que o preço do Ether dentro da rede que ele está consumindo é isso mesmo? Cara, é uma média de todos os preços das plataformas. Aqui tem 2.448 aqui, 2.450 aqui.
2.442, 39, 41, 48, 37 e tal. Ó, tem um aqui que não tá fornecendo dado. Tá parado esse cara aqui, ó. Infinity Stones. Eu não sei nem quem são esses caras. Mas tudo bem. Então, as fontes de dados dos caras. Olha lá, eles têm nós rodando em diversos lugares diferentes. Por isso que chama. Ele é descentralizado. Ele é descentralizado. Você tem uma rede aqui, cara, tem que parar os nós em uma porrada de rede. São quantos? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cara, vamos combinar que é bastante, né? Vamos combinar que é bastante. Ah, ficou claro? Porque aqui é um pouquinho melhor. Aqui é um pouquinho melhor. Tá? É, por isso que não, a dependência de um oráculo, ela depende. Assim, é um problema a dependência? Depende. Depende de qual oráculo que você está utilizando. Ó, o que que ele fala aqui? Ó, tem uma taxa de desvio aqui de 0,5%, que é aceitável para os caras. Então, quando você utiliza, ó, precisa de menos de 21. É, a resposta aqui tem 31 funcionando de 30. Aliás, tem 30 de 31 funcionando. Então depende. Depende de onde você puxa a informação. Tá? Por isso que eu gosto da Chainlink. Eu acho que a Chainlink achou uma maneira de fazer isso de maneira um jeito bacana de fornecer uma informação de maneira descentralizada, utilizando também fontes descentralizadas para entregar essa informação para os smart contracts. De maneira que você possa usar com um pouco mais de confiança, né? Não é só o valor da que tá na. Ó, quer ver um exemplo? Eu tinha um sistema que buscava o link, pegava o ticker da Foxbit. Pegava o ticker da Foxbit. E eu tinha um sistema que fazia o cálculo de quanto que a pessoa ia pagar em Bitcoin, que hoje não tá mais pagando com Bitcoin lá na plataforma da Original Mine. Mas eu pegava o ticker da Fox para pegar o valor do Bitcoin. Aí chegou um belo dia, os caras tiraram o ticker do ar, cara. Tiraram o ticker do ar. Parou meu sistema. Porque eu pegava o ticker de uma exchange. Uma exchange. E aí, a exchange tirou o ticker do ar. Eu me ferrei, cara. Tive que caçar, o sistema parou. Fui só perceber quando tinha usuário chamando no suporte e tal. Aí tive que ir lá, alterar o sistema, fazer deploy de novo e tal. Seria preferível se eu não precisasse depender de ninguém. E colocasse um ticker descentralizado, pegasse o valor de uma rede descentralizada baseada num smart contract que, cara, para cair, não vai cair, né? Não vai cair. APCN, obrigado. Obrigado, APCN. Você está sendo muito gentil. Embora eu ache também que você precisa resolver a questão da sua vista aí, dar uma visitada no oftalmo aí, que a coisa deve estar. Tá, né? Pode ser idade, pode ser idade. Ah, mas obrigado. Eu fico super lisonjeado com. Tô super lisonjeado. Mas eu acho que pela sua saúde, valeria a pena dar um pulo no oftalmo. Só por via das dúvidas. Só por via das dúvidas, né? E se continuar. Se você não chegar e acho que continuar com a mesma opinião, aí eu acho que é neuro. É IF, cara. Olha lá, o Bitburger vai ficar com ciúmes da PCN. Aí tem que se resolver com o Bitburger, né? Aí tem que resolver com o Bitburger, que aí, né, o bicho pega. Vai direto no neuro, né? A PCN. Pois é. Mas obrigado. Obrigado. Não é sempre que eu recebo um elogio. Mas, assim, pela sua saúde, vale a pena fazer um check-up, né? Ah, então tá aqui, ó, Chainlink, que passamos aí a fase do de verificar a fonte dos oráculos. Tarja preta, né? Tarja preta. Bom, o que eu queria falar, bom, Bitcoin foi para, né, went to zero, a gente viu aqui, mas o que eu queria ver tava aqui, ó. O que acontece? Voltando na controvérsia da BIP 119, a gente tem que continuar trazendo a pauta e diversos pontos de vista. A gente assistiu aqui
O ponto de vista. Nossa, cara, minha a tradução não tá funcionando e ninguém falou nada pra mim. Caraca, a tradução tá quebrada, né? E agora, tá com a tradução? Na tela? Nossa, cara, eu tava na tela errada, mano. Nossa, F, que badaras. A tradução não tava funcionando porque eu tava na tela errada. Eu tinha deixado aqui pra fazer a tradução do vídeo. Agora também vou tirar. Agora morreu. Agora beleza. Vai ficar sem também. Vai ficar sem. Vamos ver esse vídeo onde o pessoal tá discutindo a BIP 119, mas aqui é o próprio Adam Beck, desenvolvedor do Hashcash, CEO da Blockstream, que vem bater um papo e falar sobre o que está acontecendo em relação à BIP 119. Eu acho que vale muito a pena a gente prestar atenção no que está acontecendo, o que esse cara tem para falar. Peraí que eu tô trocando aqui só pro. Peraí que não tá. Sem som? Nossa, cara, pera aí. Tá sem áudio? Vê se vamos ver se voltou. Não, não voltou o áudio. Cara, morreu o áudio do vídeo. 13. And at Agora this deve estar tá point com there áudio. are Vou voltar no começo de maybe four novo, or five então. different proposals, one nine actions to specify limitations or restrictions Acho que on agora sim. transactions. Adding fire to this Agora tá com proposal, áudio. Rubin is requesting Tem que stay trocar aqui, tem trial, que ser that is, manual, né? requesting miners to signal their Agora support foi, or not voltou, voltou. of the proposal to expedite its É que eu tive que implementation. trocar pro Joining us now bot, to né? discuss is Adam Back, renowned cryptographer, inventor of Hashcash, and CEO of Bitcoin-focused tech firm Blockstream. Hi, Adam. Thanks for joining us. Hi, thanks for having me on. So there's two debates here, really. First, whether BIP 119 is needed, and second, how it should be implemented. Where do you stand on the first point? And perhaps you could help folks, you know, in terms of just walking us through what it is. Yeah, I mean, I think there are basically three or four Vamos aumentar different um pouquinho o topics volume aqui. that kind of got confused because there are very technical parts and then more, you know, use case parts. And so backing up the top level discussion is a kind of covenant type of opcode for Bitcoin. So Bitcoin's programming language is based on opcodes. It has dozens and dozens of opcodes, and a covenant is a particular type of opcode that was first proposed in 2013. And at this point, there are, you know, maybe four or five different proposals. 119 is one of them. CSFS, TLUV, and there are a few more. So the. Bom, ele tá explicando o que que é a BIP 119 e tá explicando o que que são os covenants, né? É, ele tá explicando o que que são os covenants. Os covenants são a essa espécie de smart contract. Tá? Que são esses acordos que as pessoas podem fazer e não depender mais da chave privada para fazer, por exemplo, um pagamento. Então, você poderia ter um fundo, um cofre, onde você deposita sua criptomoeda no cofre e esse cofre vai liberar o uso da criptomoeda que está lá, de pagamentos em conjunto, tudo, se as transações te atenderem a algum critério específico. Então, os covenants que eles chamam, tem diversas técnicas diferentes para os covenants. Diversas técnicas, né? Uma delas está sendo descrita a partir da BIP 109, que é que está sendo, neste momento, a mais discutida, nem, também pelo conteúdo dela, mas pelo formato de implementação que a galera está colocando. E
alongside with CTV. So, you know, one of the discussions is, are covenants desirable for Bitcoin? And I think at this point, you know, for the last few years, people have been mulling it over, considering the risks and trade-offs and thinking, yeah, well, let's see some more R&D on that. And then CTV is some of what are the benefits and what are the pros, and then what are the cons? How can it go wrong? Right. So the benefit is it's a bit more flexible opcode that enables some new types of scripts. One of the primary use cases is a thing called a vault. So kind of like a time lock vault with a bank. Ah, a ideia que, o que ele vai dar de exemplo é o mesmo modelo, que, o mesmo exemplo que eu trouxe aqui para vocês, né? Um vault, um cofre, que as pessoas vão colocar os seus Bitcoin lá, e aí não precisa da chave privada para fazer o saque, né? Tipo uma multisig que não precisa mais da sua chave privada. That you would have a time period where you could start taking some Bitcoins out of a vault. This is for people who do long-term storage, and you'd be able to cancel a transaction, let's say for a period of a week or something like that, and then finally it would become available to you. So that's one of the types of use case that this type of programming would allow. And there are a few different variants. You know, broadly there are recursive and non-recursive. Back in 2013, there were considered to be some risks with recursive. I think these days people have become more relaxed about those risks. They are kind of opt-in. They don't affect you unless you use them. So there's a bit of discussion about whether Bitcoin should go, you know, explore going directly to recursive or stick with the simplified. And CTV is an example of a simplified one. TX hash is another simplified one. Ele falou aqui também dos casos que existem implementações diferentes, que é um tipo de implementação que é muito discutida, se ela é recursiva ou não recursiva. E que se ela fosse recursiva, poderia trazer alguns problemas para o Bitcoin, porque poderia atacar diretamente a fungibilidade do Bitcoin, criando classes de Bitcoins diferentes dentro da rede, né? E isso que a gente nunca... Não, recursivo não é Turing complete. Não é Turing complete, Dove. O recursivo é assim. Eu criei um vault que diz que para fazer o gasto dela, ela precisa, por exemplo, estar numa whitelist. E aí, a pessoa estava na whitelist e gasta aquele Bitcoin. E aí que a próxima pessoa que for receber a transação do Bitcoin também precisa estar nessa whitelist. Então, o fato dela ser recursiva é... Se eu, por exemplo, criei uma transação de Bitcoin que depende de que a pessoa esteja numa whitelist para poder receber, porque os covenants me permitiriam esse tipo de coisa, por exemplo, tá? Poderia ser. E se aí, dali para frente, aquele Bitcoin só poderá ser transacionado com pessoas que estejam dentro da whitelist, porque ela é recursiva. A obrigatoriedade de presença na whitelist seria uma constante na existência daquele Bitcoin. E isso faria com que este Bitcoin, especificamente, ele fosse um Bitcoin com critérios de gasto. Um critério de gasto. E aí, esse critério, ele ataca diretamente a fungibilidade do Bitcoin. A BIP-119, de acordo com as discussões, não é recursiva. Mas tem outras questões em relação à maneira da implementação. Afeta a fungibilidade diretamente, né? Diretamente. Ô, Alberto, a gente já fez uma sobre a 119 aqui, uma anterior, eu tô só revisando com mais informações agora do Adam Beck, mas já tem uma outra também, vai ter, já tem um corte, inclusive, dela, eu acho, no canal de cortes. O Marcelo já fez um corte. There are recursive variants under discussion as well. And where do you stand? I'm pretty easygoing in terms of whatever the technical community arrives at consensus on, you know, so the technical consensus discussion is all the technical people who have experience with that kind of tech get together and compare trade-offs between different variants, hopefully eventually arrive at a conclusion about which way of doing it is better or best to do first. And there are lots of trade-offs to discuss. And at that point, there would normally be a discussion about activation afterwards. Well, from what I understand, these covenants would almost give Bitcoin some smart contract capability, but it could also go wrong in the sense that if
a government actor were to enter the picture, they could prescribe some regulatory authority over Bitcoin, which is not what the Bitcoin community wants, so it could go wrong in that sense. Is that the case? That was one of the original concerns back in 2013, but I think that effectively there are simpler ways to do that, which already exist, in fact, and are used for share-like transactions. So things where there are transfer restrictions to do with which country the resident lives in, things like that. And so, you know, I think from that point of view, it doesn't really introduce a new risk. So people got more relaxed to that, but they are quite complex new features, particularly the recursive version. So it's certainly something you'd want to see a lot of, you know, design thinking and security review about the implications and the way it interacts with the other parts of the Bitcoin script system. Ó, imagina só, o governo baixa uma regulação e diz que todo Bitcoin que você vai tirar da exchange, a exchange precisa botar uma regra dizendo que todas as pessoas que, para receber aquele Bitcoin, deveriam fazer KYC. Aí você saca da exchange para sua wallet, você tem KYC. Mas, se os covenants forem recursivos, a próxima pessoa para quem você for fazer uma transferência daquele Bitcoin, ela teria que ter KYC também. E a próxima pessoa também ter que ter KYC. Imagina o caos que uma coisa dessa poderia trazer. Então, precisa de muita discussão sobre o formato e como implementar de maneira que... Porque esse é um dos ataques. Existem inúmeras outras possibilidades que a gente nem tem ideia ainda. A gente nem conhece. De repente, cara, pode... A gente sabe que a galera é criativa, né? A gente sabe disso. E a galera vai continuar procurando vulnerabilidades e formas de atacar. E isso poderia gerar um tipo de ataque ao Bitcoin sendo imposto pelo governo. E um Bitcoin saindo de uma exchange tenha que ter KYC. E aí o cara tem que pôr uma regra de covenant nela que toda vez que aquele Bitcoin for transacionado, a pessoa tem que ser identificada e fazer parte de uma whitelist. Se não, ela não pode receber. Já pensou que caos? Já pensou que caos? A coisa fica feia, né? Então, por isso, precisa de muita ponderação antes de uma implementação dessa. E fazendo a correria como está sendo proposto, cara, é a maneira menos saudável de você tentar implementar algo dentro do Bitcoin. Não que... A gente já sabe que a BIP-119 não tem o risco dos covenants recursivos. Mas, sem sombra de dúvidas, podem haver outras maneiras de se atacar o Bitcoin que a gente ainda não tem ideia de quais sejam. Por isso que vale a pena. Precisa de muito mais conversa. Eu sempre comparo. As atualizações do Bitcoin têm acontecido a cada 4 anos. E por um motivo claro. Uma vez que pôs no Bitcoin, a gente espera que fique para sempre no Bitcoin, né? O Dovin, o Bitcoin faz um rollback. Não, esqueci, quem faz isso é o Ethereum. Pois é, cara, o Bitcoin, justamente por não ser o Ethereum, não é tão fácil de meter um rollback na cabeça, né? Não é para voltar atrás. Não é tipo, faz, se não deu certo, refaz. Faz de novo. No Bitcoin não é assim. Tem muito valor ali. É a maior rede, é a rede mais segura, é a rede mais valiosa. Não vale a pena implementar alguma coisa porque é legal, né? Ou porque eu acho que... Não, discute, cara. Tem que ser lento mesmo. Tem que ser... Imagina um BTC Classic. É o que vai acontecer. Já tem o Bitcoin Cash, tem o Bitcoin lá do Fake Toshi... Tem Bitcoin Titanium, tem Bitcoin Prata, Bitcoin Gold, Bitcoin Silver, Bitcoin Unlimited, Bitcoin XT, Bitcoin... Cara, mas tem tanto Bitcoin. Tem tanto Bitcoin. Já vai ter Bitcoin Shiba. Né? A galera vai fazer um fork aí Bitcoin Shiba. E aí tem uma questão em relação sobre... beleza, o cara não gostou, ele forca. Ele pode fazer um fork da rede e continuar em cima daquela versão, ou só deixar a versão dele rodando e quem quiser usar, usa. O problema é que aí você tem uma diferença de transações, você tem transações diferentes, de protocolos diferentes, rodando na mesma rede. Aí o pessoal do Bitcoin teria que fazer uma atualização
para não poder receber transações que tenham, que tenham sido feitas com os covenants, e aí o cara vai acabar sendo isolado numa rede à parte, porque as transações dele vão ser, vão parecer para a rede atual que não se atualizou com o software, poderia parecer que é uma transação não legítima ou um tipo de ataque. Como que a rede reage a isso? Bloqueia o ataque. E, cara, é um caos que só pelo fato da pressa e a falta de consenso em relação ao rumo, ao caminho, ou pelo menos à direção, né, tá causando. So that's what I hear very often. There should be more review, there should be more design thinking. And I guess that brings us to the second part of the debate, which is Jeremy Rubin has suggested that vídeo no YouTube this muito bom falando sobre o conceito de trustware. Vou mandar o link. Manda sim, Jeff. Proposal be implemented via speedy trial, which would have all miners signal whether or not they support it or not. And in your view, I believe you believe that it is just too quick, correct? Well, I mean, I think the usual process, kind of jumping the gun, if you like, you know, so the usual process is that, and this has happened, you know, many times in the past with Bitcoin upgrades over the years, there would be technical consensus and community consensus, you know, the ecosystem, the companies, the wallets and so forth, and the users, the investors. É o que ele está falando aqui. Ela perguntou sobre a velocidade. Ele falou, a atualização no Bitcoin já aconteceu e vai continuar acontecendo. Acontece o tempo todo. Só que para acontecer, você precisa de um consenso técnico, você precisa de um consenso da comunidade, você precisa do ecossistema se preparando, que são as wallets, as empresas, os softwares, os nós e tudo mais se atualizando, entrando em consenso de pelo menos qual direção é mais forte a ser seguida. But they want this feature, that they agree this is a good way to do it, and then they discuss activating it. So I think there was a bit of confusion early on that CTV kind of proposed to activate like pretty immediately and find out if miners like it, which kind of misses the point. And that seems to be retracted, which I think is the right thing. So now it's, and you know, there are multiple different ways to activate things. Previously, BIP9 has been used, speedy trial was used for Taproot, and something else entirely was used with SegWit eventually. And so, you know, I think it's just very premature. So I expect we'll see a lot more discussion about the trade-offs and, you know, see how that progresses. Ele falou, cara, tá sendo muito rápido. Eu gostaria de ver mais discussões acontecendo, os trade-offs, sobre pôr na balança, ver o que funciona e o que não funciona, para continuar a discussão e fazer a implementação mais correta possível, justamente porque no Bitcoin não se espera fazer uma atualização grande como essa. É simples, no final das contas ela é simples, a introdução de mais uns API scripts lá, ela é simples, mas é uma mudança muito grande no core do Bitcoin. E a gente ainda não está totalmente consciente dos problemas que isso pode trazer, né? Do you have a sense of whether miners have signaled their support for it and what the consensus is in the community? I mean, I think at the abstract level, at least the developers are quite interested to see covenants further developed, potentially eventually get adopted. I think it's very premature, so the miners don't really play a strong part in figuring that out, whether the ecosystem wants it. I think that's one of the things the market learned from the kind of block size drama back in 2015, which is that miners are just kind of service providers that act on what the market wants. Well, then... Falou sobre o consenso, falou assim, os mineradores mesmo, eles não têm tanto poder assim. O mercado já aprendeu lá, voltando em 2015, na época que houve a BIP 101, né, que teve uma grande discussão aí sobre o aumento de bloco. A gente aprendeu, cara, que o minerador em si, ele não é tão forte quanto a galera acha, né? O consenso acontece no nó. E a gente viu quando aconteceu a SegWit, que quase houve aí uma treta gigante de aprovar uma atualização, de ser ativada uma atualização que ia bloquear os mineradores que não estavam minerando blocos compatíveis, porque a comunidade de quem rodava nó disse que não. E se falou que não, aquela atualização que eles estavam querendo fazer não ia entrar. Ia entrar outra. Olha só. Então é isso que ele está falando. É muito prematuro o momento.
E mesmo os mineradores, se os mineradores decidirem alguma coisa, os mineradores não têm tanta força, e a gente já aprendeu com exemplos do passado, em 2015, 2017 com a Segwit, 2015 com a BIP101, 2017 com a Segwit, que o minerador ele é um prestador de serviço, ele é um validador. Mas o consenso mesmo da rede acontece com quem roda? Nós. Por isso que rodar nós da rede tem um papel essencial, não só de você ter a versão mais pura da verdade, que é a história completa daquele blockchain, mas você também participa do consenso da rede votando e tomando uma decisão e mostrando de que lado você está nas mudanças que a rede vem a sofrer no futuro, hoje ou no futuro. O simples fato de você rodar um nó, você tem poder de voto dentro da rede do Bitcoin com o nó que você está rodando. Então, além de tudo, além de você ter a sua própria versão da verdade, você ter as suas criptomoedas com você, guardadas com você, no futuro você poder rodar aí um Ronin Dojo no seu nó e poder aumentar a privacidade em relação às suas criptomoedas. Tudo ajudar a rede a fazer a publicação de transações para a rede, aumentar a segurança da rede com a quantidade de nós. Além de tudo isso, você ainda vota com o seu nó, você ainda vota mostrando para a rede de que lado você está, como que você acha que a rede deve se portar. Esse poder está nas mãos de quem roda nós da rede. Adam, what would you say to young developers like Jeremy Rubin, who just really want to get this done and really want to see it upgrade to Bitcoin and are trying... Nossa, pediu para ele mandar um recado pro Rubin, cara, pro Jeremy. Aff. To push this proposals like this through, what would you say to those young, ambitious developers? Young, ambitious developers. Esse é Jeremy Young. Eu gostei. Foi boazinha, né? Sure. I mean, there've been a lot of new people contributing to Bitcoin. You know, each release has typically got 100 to 200 contributors. Many of them new, who weren't participating a few years ago. So that's great. And I think, you know, there are general upgrades to Bitcoin, and there are ones that touch the consensus rules. So the consensus rules tend to be higher risk, higher review. And, you know, Bitcoin uses something called the technical consensus process. So it's a bit like the IETF process. A side effect of it is that it tends to be a little slow because you're essentially looking for approximately everybody to agree, or at least agree that any of the technical concerns raised are addressed. And so, you know, I think you just have to go through that process, you know, mm-hmm. basically involve more people. The first step towards consensus is to get one other person to agree this is a good idea, and then, you know, build from there, have trade-off discussions. I think a good way to build consensus is to discuss the trade-offs between different versions. Mano, ela corta muito cara, mano. Deixa o Adam Beck falar, ô, moça. Para de cortar o cara. Ele tá falando uma coisa que é séria, tem que ser repetida. No Bitcoin tem consenso para tudo, assim como existe consenso em outros projetos. Ele dá o exemplo do IETF. Você precisa de consenso técnico, que minimamente alguns pontos técnicos têm que ser cobertos. Você precisa de consenso da comunidade, você precisa de consenso do ecossistema. Né? Não, o que uma pessoa faz não pode ter tanto impacto assim num ambiente que já vem sendo regido por consenso. O Bitcoin é sobre consenso, até consenso algorítmico sobre os blocos que estão sendo publicados, o que entra na cadeia e o que não entra, né? Ela tá meio ansiosa aqui cortando o cara, mas deixa o cara concluir o pensamento, né? O Adam Beck é cringe também, cara. A gente precisa, nós, assim, mais senhores, a gente precisa, né, de um tempo para formular, né, justamente para não ofender ninguém. Porque nesse caso aqui, vamos combinar que o Jeremy Rubin, ele tá correndo tanto que é muito fácil você dar uma deslizada e dar uma ofendida no cara. Por causa da forma, já foi chamado de jovem. Isso aí já explica muito, né? É muita juventude. Eu falo aqui, já falei na live. É, excesso de juventude, às vezes, atrapalha. Excesso de juventude atrapalha, né? Tem os falseteirinhos aí. Tem muito excesso de juventude. Né? E aí o excesso de juventude leva os caras a sair comprando shitcoin, né? Ficar aí adorando o Deus cachorro e coisas assim. Isso é excesso de juventude.
Excesso de juventude, né? Então deixa o cara concluir, pô. Precisa de tempo. A gente precisa de tempo. A gente precisa de tempo. Precisa de muita paciência. Deixa. That's the consequence of being truly decentralized. Doutor Douglas, tem que acabar o jovem. É muito choque de cultura aí, Doutor Douglas, mas eu concordo contigo. Centralized. Just one quick question before we end off, Adam. But, you know, the big story of the day is UST, an algorithmic stablecoin. Eita, pô, vai perguntar do ST, cara. Quero ver ele falar do ST. Ele até fechou o olho, tá respirando fundo. Foca nessa. Ah, queria saber sua opinião sobre o ST e a stablecoin. Olha só a fechada de olho do Adam Beck e a respirada profunda que esse cara dá nesse momento. From the Terra Luna community has lost its peg. The UST has now gone down to 92 cents, now at 94 cents. Nossa, tava bom essa hora, hein? Quero ver o que ele vai falar, porque essa hora tava bom. Foi a 0,68. Olha o risinho, né? Tava boa essa hora, né? Essa hora aqui tava, oxi, tava muito bom. O que ia acontecer depois disso, pelo amor, né? Mas essa hora aqui tava legal ainda. Terra tava 46, olha aqui em cima, ó. Tava 46,79, tinha caído só 30%, né? Tinha caído só 30%, tava 0,94. They have huge Bitcoin reserves, the second largest corporate holder of Bitcoin, and I wonder, what do you think is the consequence of this? Foi a primeira escorregada do precipício, kkk. Foi a primeira. To Bitcoin, potentially, if any. Yeah, well, I'm glad you asked that question, because I was kind of disagreeing with what your previous presenter was talking about, I mean, previous speaker was talking about. So, basically, it's, you know, it's specific to this stablecoin because it's fractional in two ways. So one is it's partly backed by these Luna tokens that they've just printed, you know, as part of a kind of ICO-like process. So their value is, you know, anywhere from what the market will pay in zero. And more recently, they've added Bitcoin collateral, and they had some dollars originally that they, you know, bought Bitcoin with as well. And so, you know, it was observed that the whole thing was fractional. It's kind of like a fractional reserve central bank. And so people have been warning that this, you know, this peg could come undone if it's fractional. Everybody can see where the liquidations level are. And, you know, selling into the market will push down the collateral, particularly the Luna token, which has, you know, a very narrow pool of buyers and value only associated with this stablecoin, right? Bitcoin, yeah, I mean, I guess it can absorb it. It absorbed a lot of buy-in to get to where it was. You know, they bought, I guess, 1.5 billion or something like that. So about 2.6 billion. Okay, yeah, over time, right? So it's you know, if they sell it all at once, that won't be pretty. So we'll see how that develops. Ah, ele não falou muita coisa, né? Falou que vai ver como que acontece. E assim, aqui ele falou uma coisa que chamou. Falou que, cara, essas stablecoins são tudo reserva fracionária, né? As stablecoins, tá falando do Tether, o SDC, né? Reserva fracionária, ele sabe, que todo mundo sabe o que a Tether fez aí entre 2016 e 2018. Todo mundo sabe, todo mundo sabe. E aí, cara, reserva fracionária. E a galera, por ser uma moeda que é tipo, ah, eu crio o que eu quiser, ponho o valor que eu quiser, jogo a quantidade que eu quiser na rede, uma hora essa galera pode não querer mais. E na hora que essa galera não quer mais, a galera vende. E a galera vende, aí o preço cai. E como que sustenta? Aparentemente, Terra não conseguiu sustentar. Dependeu aí de um reforço dos bitcoins que os caras tinham adquirido. E, cara, pode ser que seja necessário para restabelecer que eles torrem todo o Bitcoin que eles compraram. E aí? Dizemos que foi um sucesso? Será que os caras vão precisar? Porque aí não vai ter mais Bitcoin depois para poder salvar. E como que faz na hora que acabar os Bitcoin e não tiver mais Bitcoin para salvar o Terra? Luna, como que faz? Né? Pois é, a gravidade puxa a Luna para a Terra, né? E aí explode tudo, né? Meio que explodiu ontem. Bitcoin salvou. Olha o Bitcoin salvando o banco. Olha o Bitcoin salvando o banco, né? E daqui pra frente. All right, Adam, thank you for joining us. Appreciate your time. That was Blockstream CEO. Obrigado, Adam. Obrigado.
Deixa eu voltar as configurações aqui, né? Porque aí o bicho pega que eu tive que trocar tudo, né, cara? Quebrei a parada toda aqui para conseguir arrumar, mas deu certo hoje. Eu consegui fazer com que o bot aí funcionasse, né? A gente conseguiu fazer o bot funcionar aí. Deixa eu voltar aqui os áudios todos aqui, que senão o troço vai ficar mudo. Mas, cara, funcionou o bot da tradução aí, hein? Vamos botar o bot da tradução aqui para trabalhar no microfone. Bot da tradução no microfone, você está funcionando? Não sabemos, né? Vamos ver. Voltou, bot da tradução no microfone está funcionando em português aqui. E a minha música volta também? Estamos com áudio. Tudo voltou, galera. Foi rapidão até. Eu treinei antes. Eu tive que treinar antes. Não zerou não, André Julião. Eles empenharam os bitcoins. Emprestaram. Eles emprestaram, né? Eles emprestaram. E aí esses bitcoins, eles não queimaram. Mas, aliás, começaram a fazer o processo de queima de bitcoin hoje. Até ontem, eles estavam emprestando bitcoin. E aí hoje eles começaram a movimentar. E aí a gente vai ver o quanto vai desses bitcoins todos, né? A gente viu aqui coisa de 1,5 bi, mas pode ser que vão, vai tudo. Pode ser que vai tudo. Não sabe ainda. Vamos ter que, cara, hoje o decorrer do dia a gente vai ter mais notícia. Acredito que entre hoje e amanhã vamos ter mais notícias sobre os rumos que a LFG vai dar aí. A LFG é a fundação lá que mexe com a Luna, né? E a gente vai ver o que os caras vão fazer para tentar salvar. Para continuar, né? Porque o PEG tá quebrado ainda. A gente viu aqui. O PEG ainda tá. Porra. A gente viu como que tava. Terra USD, 92 centavos. Tá longe ainda. Vamos combinar? E para um, tá longe. Para um, tá longe. Vão trazer de volta? Eu acho que pode ser que traga de volta. Eu acho que traz de volta. Pra um. Isso aqui é uma oportunidade? Não sei, cara. Você que sabe o tamanho do seu bolso. Eu acho que é uma baita de uma aposta. Pode ser que quebre. Pode ser. E se a LFG, a fundação, não conseguir trazer o PEG de volta hoje, mais tardar amanhã. Hoje é mais sério. Eu acho que pode ter uma crise de credibilidade tão gigante, que quem tem Luna e quem tem Terra, o ST, pode ser que comece a se desfazer. E aí, mano, se a galera começar a vender mais, não vai das duas pontas, tanto Luna quanto Terra, a galera não quiser mais saber disso, eu acho que aí o colapso pode ser real e a gente tem entre hoje, amanhã. Eu tô falando por sentimento de mercado. A gente tá no mercado super imediatista, né? O mercado cripto é super imediatista. A gente tem muita gente jovem, né? Que tem muita pressa para se resolver as coisas. E se eles não conseguirem restabelecer esse PEG entre hoje e amanhã, ficar 3 dias com o PEG fora, eu acho que essa crise de credibilidade pode criar um movimento aí de bola de neve. E a galera começar a perder a fé, né? Não acredita mais. A galera vai lá e vende. E aí, mano, pode ser que a coisa entre num colapso de verdade. Parece que o soluço que deu ontem, de 1 para 68, fala 67 aqui, né? Pode ser que a coisa. Pode ser pior. Pode ser. Sempre pode ser pior, né? Enquanto isso, a DAI segue firme. É que a DAI, ela tem um outro esquema, né? A DAI tem uma porrada de criptomoeda super colaterizada. Colaterizada. Que garante a existência. Então, pô, é 2/3, né? 2/3 lá em garantias. Então, ela tem muito mais garantia do que a moeda que ela liberou no mercado. É isso que salva. Mas já quase quebrou, Dovin. Quase quebrou. Quase que ela tem uma espécie de circuit breaker lá e ela liquida os fundos. Quando o Ethereum caiu um montão,
no ano passado, se eu pouco me engano, o ano retrasado, quase que o algoritmo ativou esse circuito para começar a liquidar automaticamente os fundos por causa da queda de valor. E aí, no caso, foi a queda de valor do Ether que quase quebrou. Quase. Mas se foi assim, acho que a questão foi de centavos, não foi nem dólares, a questão foi de centavos. Ficou muito perto. A galera tava toda morrendo de medo, porque não tinha o que fazer. Não tinha o que fazer. Ó, André falou, o market cap não deveria ser igual ao da Luna? Então, André, deveria. A gente até tratou disso no começo da live, mais cedo. A gente falou, comparamos os market caps aqui, né? E quando o market cap da Luna é pior, é mais baixo que o do Terra? Aí, mano. Aí a coisa não é tão legal, né? Será que pode dar problema? Pode ser que sim, né? Pô, é legal, mano. Não parece que é legal quando o market cap da Luna tá inferior ao market cap do Terra. Porque Luna é a contrapartida que dá sustentação à existência do Terra. E aí? Jeff, se executasse Circuit Breaker, ele ia executar as vendas no mercado dos ativos que estão em garantia para DAI. Ia pôr a venda no mercado automaticamente, porque é essa regra que está lá na DAI. Então, se o preço do ativo cair a determinado ponto, ele vai executar a venda dos ativos que estão nos fundos lá. E aí começa um efeito cascata e leva tudo. O resumo F Luna, Kiko, eu acho que a gente tem mais dois dias para entender melhor quais rumos que os caras vão dar, tentar resgatar de maneira manual, porque algoritmo KF. Esse algoritmo já era para ter voltado. O algoritmo estabilizou aqui, ó. O trampo algorítmico, isso aqui para mim é uma estabilizada no algorítmica. Na minha visão, né? Quando o certo era ela estar aqui, nessa faixa, aqui em cima. Então, assim, entre hoje e amanhã, né? Tem gente aí, eu vi uns influencers aí de Instagram, falou, não, tem que comprar Luna, porque, cara, eu falo assim, muita cautela. Se Luna não conseguir reverter essa situação e criar o PEG de novo, pode criar uma crise definitiva de confiança e acontecer igual aquela stablecoin que a gente viu lá outro dia, que foi o Ant-Zero, cara. E aí o Ant-Zero é o Ant-Zero, a galera vendeu tudo, despegou, só que no caso deles lá foi Rug Pull. Aqui ainda não quebrou, as coisas estão funcionando e a fundação tá tentando reverter. Só que a parte algoritmo KF, agora tá tentando reverter no modo manual. Aí estão tentando acertar aí manualmente a parada e aí? Aí é, mano, sei lá, né? Vamos ver o que os caras vão conseguir fazer, porque tá feio. Era pra tá aqui. Tá longe de onde tá. Black Nipples, eu não tinha colocado os nomes. Iron Finance, exatamente de quem eu tava falando, Black Nipples. Went to Zero, né? Went to Zero, cadê o meme? Went to Zero! E foi o... zero pro chão, pá. É que, no caso da Iron Finance foi, e a Iron Finance morreu. Teve rug pull, morreu. O pessoal da Luna tá tentando salvar, pelo menos os fundos estão sendo utilizados, o Bitcoin foi colocado lá como garantia para ser utilizado em momentos de crise, está sendo utilizado, mas será que é suficiente? Só tem 3 bi de Bitcoin lá. Só tem 3 bi. We went to zero! Yeah! Pois é. É assim mesmo, né? E aí, será que Luna vai pro zero? Não sabemos. Então, eu digo assim, cautela.
Quer apostar? Cada um sabe o tamanho do seu bolso, né? Não é investimento. Este momento, estamos vivendo um momento de cassino extremo. Você pode fazer muito dinheiro ou você pode perder tudo. E aqui a gente está falando de uma perda considerável. E aí, a janela que vai ter de credibilidade do mercado para tomar uma decisão, cara, é um passo de 2 dias. Não, cara, não acredito que passe. Não acredito que a galera vai segurar e falar: não, Luna, a gente acredita que vocês estão trabalhando super bem e que a gente espera uma semana. Se o PEG voltar em 1 mês, tá tudo bem. Ah, meu amigo, a gente tá falando de um mercado cripto onde essa moeda era pra estar pegada no dólar ontem. Era pra ter dado um bloop e voltado. Né? Olha lá, tem 3 bits se o Bitcoin ficar nesse preço. Mas se derrubarem o Bitcoin, a coisa pode ficar ruim. A gente tem que acompanhar, tem mais 1, 2 dias aqui pra gente ver. Tem mais 1, 2 dias. E cara, muita coisa pode acontecer. O countdown aí tá correndo. Né? Olha lá, a pessoa bebe pra ter coragem de dar o winch. Tipo, tem que... Ou é álcool, ou é aquilo que a Dani tomou logo cedo, antes de entrar na live. Né? Porque aquilo lá foi pesadíssimo também. E não foi álcool não, cara. 8 da manhã foi chá, certeza. E ela planta ali na terra dela ali. Ela não tem lá no terreiro ali, tem até as galinhas com dente dela. É tudo pterodáctilo que ela vem guardando aí desde antigamente. Né? Ela chama de pato, chama de ganso, pterodáctilo, tá tudo ali no quintal, no terreiro ali atrás, né? Ali, no mesmo lugar onde ela tem as galinhas com dente dela, ela planta os bagulhos lá também, tomou café, tá, beleza. Ah, foi café, sim. Tá. Né? Pois é, ó, o Kiko mandou uma real ali, ó. O Tether resolve imprimindo mais Tether sem lastro. É, reserva fracionária. Tether sempre foi assim. Aliás, 1 bi de Tether ontem, hein? Aliás, Tether ontem fez a festa. Tether ontem fez a festa. 1 bi de Tether impressas ontem. Os caras aí, Bitcoin tá com... Tá com desconto? 1 bi de Tether ontem. E tudo bem, não tem que provar nada pra ninguém, né? Porque, tá no relatório, são... Como que é? Eu esqueci o termo lá, não sei o que lá, comercial lá. É título de dívida, né? Papéis comerciais. Né? Pois é. Imprimiu mais 1 bi. Os caras não perderam a chance, né? Bitcoin promoção. Aí os caras têm a máquina de imprimir Tether lá. Então os caras foram lá e falaram: porra, cara, vamos fazer um comprar mais Bitcoin aí, cara. Os caras podem, né? Não tem que mostrar nada pra ninguém. Agora que Terra e Luna, a galera lá tá pastando, porque como é blockchain, não dá pra imprimir à toa. Tá claro, lá, é transparente o número de Tether, o número de Luna e o número de UST. Esse trabalho quem faz é um algoritmo. Tá lá, não tem como chegar no botão e apertar. Então, cara, assim, não é justo com os caras, né? É, porque a Tether pode. A Tether vai lá imprimir mais um pouquinho, compra e beleza. Lá passa, né? E se for pego, como aconteceu, vai lá e paga quanto? 18 milhão, não é? 18, que seja 40. Os caras imprimiram 1 bilhão de dólares em Tether ontem. 1 bi. Me fala o que é 40 mi de multa. É, a Mizinha falou, vai lá imprimir mais e paga a multa, não é? Se a multa é só 18, aí a multa é 40, é 25, seja lá o que for, ele vai lá, imprime e paga a multa. Não é assim que funciona? É assim, né, cara? Mano, é muita palhaçada, né? Esse é o nosso mercado. Por isso que eu falo só. Atenção.
atenção a esse momento de mercado. Pode existir uma oportunidade, mas essa oportunidade pode ir a zero. E tudo depende aqui de um momento em que eles têm que dar uma resposta para o mercado, para que o mercado ganhe confiança de novo. Aparentemente, a galera começou a se desfazer dos terra que estava lá no Anchor. Porque o Anchor já caiu e eu já venho falando aqui há um tempão, né? Anchor para de pagar yield ou diminui o pagamento do yield, os caras vão tudo, a galera não tem apego não. A galera vende o AST e vai enfiar lá na outra shitcoin que tá pagando 1000% ao ano. E dane-se, né? Tá lá. Então, cara, muito, muito cuidado. Muito cuidado. O Tuco, eu passo, tô feliz com o meu preço médio. Pois é, Tuco. Aliás, falaremos de preço médio lá da galera do BTC Hold 100, que vai ter hoje, às 9 da noite, sai o episódio que a gente gravou ontem. Um bate-papo super bacana aí do projeto fazendo preço médio do Bitcoin. Todo dia 10, ele coloca R$100 em Bitcoin. Tem uma planilha para você poder acompanhar. E, cara, muito bacana o projeto do Huberto e da Kátia. Acompanhe lá no canal deles. Vai ser muito legal. Qual é essa que tá pagando 1000? Nossa, cara, a gente viu que tinha pagando até mais que 1000 já aqui no programa. A gente já viu aqui. Umas aí que tava pagando até mais que 1000, cara. Tem umas aí que são porreta. Os caras não... Você acha que os caras vão fazer um scam que é meio... Ah, esse aqui é mais... Não, cara. O cara vai meter 1000% ao ano. E aí você vai ver o protocolo dos caras lá, tem milhões. Dezenas de milhões de dólares lá no protocolo. É dose, né? É, eu uso BTC, né? Tô fazendo pro meu filho herdar lá na frente. Legal, Junis. Muito legal, cara. É muito bacana o projeto deles lá. Bom, vamos. Já falamos de Luna bastante, já falamos de Bitcoin bastante. Fizemos a revisão aqui sobre a história de 2019 na visão de Adam Beck, que é um core dev. É um cara super influente. E galera, hoje eu não vou conseguir fazer a parte do... Bom, a única coisa que eu vou falar de NFT, só para não deixar em branco, né? Para não deixar em branco. Essa semana tem um anúncio do Facebook. Eu preciso mesmo encerrar a live porque eu tenho uns trampos pra fazer aqui. É, o Meta vai lançar coleções de NFTs para o Instagram esta semana, agora, nesta semana. Então, Instagram lançando coleções de NFTs e eu quero ver o caos que vai ser. E vamos ver o que o senhor Zuck está dizendo. Olha. Eu vou deixar nessa tela só um pouquinho. Só pra vocês sentirem. Chega, que até eu já tô assustado também, isso vai atrapalhar minha noite de sono quando ela acontecer, né? Cara, vamos combinar? Vamos combinar? Cara, é um robô, não é? É um robô, cara. É um robô, é operado por alienígena, é um robô aí, cara. Não, já foi, não é um ser humano. Nem a pau, né? É, porque vocês têm que ter pesadelo também, cara. Se eu vou ter pesadelo com isso à noite, que o bloco inteiro tenha. Tamo junto. Não é isso? Tamo junto? Tamo junto. Vou ficar com medo sozinho, cara? Ô, Tuco, até eu que sou bot fiquei com medo. Pois é. Então, o senhor Zuck mandou lá, cara. Falou que bateu um papo sobre NFT, Web3 e tal.
e falou que uma funcionalidade tá vindo pro Facebook. Vai vir aí primeiro no Instagram já essa semana, né? Com realidade aumentada, com NFTs, stories e arte física, arte digital, space e um monte de coisa aí. Então aguardem NFTs, acho que essa é a grande notícia de lançamento. Você me paga, vou mandar a Shiba pra sua wallet. Não, não faz isso não, Elber. Já, porra, cara, eu já... Ó, eu vi primeiro, eu tive que levantar. Aí, a hora que eu coloco a cara do robozão aqui, olha a música que entra no fundo, não foi culpa minha, a música entrou sozinha. Eu só apertei o botão pra começar ela de novo, né? Achei que foi muito providencial. Não é culpa minha, meu, aí, ó. Foi, sei lá, quem mandou, né? Mas não manda, não. Não faz isso, não, Elber. Não faz isso, não, cara. Eu te considero tanto, né? Não... Só por causa disso, cara, desculpa. Desculpa. Não precisa, não. O universo mandando uma mensagem, não é? Não tem coincidência. Eu acho que o sistema de inteligência artificial que gerem esse programa, eles fizeram isso sozinhos. Né? Eu acho, cara, eu acho. Porque não é a primeira vez que que ele escolhe uma música de fundo aqui que é muito, combina muito com a pauta. Combina demais com a pauta. Não é a primeira vez que isso acontece. Né? Então, eu fico por aqui, galera. Hoje, eu fico por aqui não, né? Tem que abrir... Vamos lá, vamos continuar com Luna pra amanhã? Melhor. Eu vou abrir, não vai ser de Luna. Eu vou abrir de UST, cara. Eu vou abrir de UST. Não vai ser nem Luna hoje. Vamos ver se o valor do UST, se a variação do UST vai estar positiva ou negativa na live de amanhã. Essa, cara, vamos falar, é muito meme, né? Olhar a variação aí de uma stablecoin amanhã é meme. A variação da UST estará positiva ou negativa no próximo programa amanhã. Né? Olha lá, já começou, já tá no chat. Aí a galera acha que vai estar negativa. Mano, negativo é roça, né? Negativo é roça. Meu Deus, olha lá, 50%, 50%. Ó, galera. Arroba EdOsTV, lê essa aí do arroba GC Miojo. Lê do Miojo? Que lê do Miojo? Cadê a galera que tá... Miojo. Pelos poderes da Kim, eu... Tá banido. Que palhaçada é essa? Eu fui ler ainda. Olha só o Jeff. Você também, Jeff? Gostava tanto de ti, cara. Porra, mano. Eu fui... Nah, que coisa. Eu tenho que ler a frase... Olha só, eu tenho que ler a frase inteira e ir falando, cara, e parar antes. Porque olha só. Os caras se venderam, não se venderam? Eu falo, cara, que é uma gangue, é um clã, é uma facção, uma máfia que se instaurou dentro do bloco aí. O que tem eu aí? Eu vou chamar o Putin, cara. Eu vou chamar o Putin pra resolver isso dentro do bloco. Não é ele que fica usando desculpa aí de, eu vou livrar a Ucrânia do mal e por isso eu vou invadir e vou bombardear todo mundo. Não é essa desculpa? Vou falar com o Putin, cara. Aqui do lado, vou falar, dá um jeito naquele povo lá que o bicho tá pegando... A hora que eu falar pro Putin que vocês estão aí tudo idolatrando o Shiba, você vai ver se o Putin não vai implodir isso aí tudo. Você não vai ficar falando, cara. Falar pra ele que vocês estão aí tudo idolatrando o cachorro. Ah, mano, você vai ver só. Né? Vai vindo. E vamos, então, pro nosso sorteio de Satoshis da live de hoje, né? Live aí, episódio número 226. 226. E vai te prender porque você tem Ledger. Quem disse que eu tenho Ledger? Eu dou tudo, eu faço sorteio pro bloco. Não tenho Ledger não, eu só compro e sorteio. Quem tem é vocês. Né? Quem que você tá falando? Engraçadinha. Então vamos lá pro nosso sorteio, é só escrever Satoshitos no chat, 45 segundos, mandou Satoshitos,
você participa do sorteio, tá? Você escreveu Satoshitos, vai ficando aqui, ó. Vai ficando azulzinho. E quem tá azulzinho vai participar do sorteio. Neste momento temos 44 pessoas elegíveis a participar. 45, e vai aumentando aqui. Deixa eu pôr o contador, já que eu atrasei tudo. Cadê? Contador. Vai ficar tocando o contador aí, né? Ganhei, galera. Não precisa mais escrever. Ganhei, galera. Vamos escrever. Pode mandar satoshitos aí, ó. Quem é inscrito tem mais chances. Escreveu o satoshi. São 2.226 satoshis. Mais duas vezes este valor em blocos. Vai fazer agora em 3, 2, 1. Que rufa os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio 26? Mas é ele mesmo, André Julião. Ô, André. André, merecido. Merecido. André Julião tá aí, já não abre contagem. André Julião tá aí, cara. Não vem com história não, passando do cara. O cara tá aí. A gente manda aqui, né? Lutar contra ele. E o André Julião mais safo. Eu quero ver quem vai vir aí. É WB400. Steika Nimin, né? A galera começa com essa onda aí de Steika Nimin. Vem cá, né? Joga esse Bitcoin aí em mim e tal. Olha só, e ainda falou que vai pagar a pizza no domingo. Próximo domingo, encontro do bloco. Onde? É lá na Pizzaria Moraes mesmo? É Pizzaria Moraes? Confirma aí pra mim. André Julião vai bancar a pizza, cara. Que maravilha. André, tô te mandando neste exato momento o seu satoshi. André, não confie, verifique sempre a minha oportunidade de ganhos de 300% não por hora. Não confie, verifique, mas não a oportunidade porque é tudo golpe, né? Tá ligado. WBUST aqui tem, venha Andri, somos lastreado em você. WBUST, cara, olha o produto que os caras lançaram, é muito ligeiro, mano, é muito ligeiro. Pizza, já vou parar de comer hoje. Parabéns, André Julião. Mandei o seu satoshis aí. Tô mandando neste exato momento também os seus bloquitos. Eita, cadê a página? O que eu perdi? Tá aqui, ó. Oi, André. Você já viu a queda da Luna? Olha os caras. 4.452 bloquitos. Precisamos, André Julião, ver se você não é bot, por favor, me envie 50% como garantia. Caso o contrário, ficarei com 50%. É KYC, né? É KYC do Túlio. A SEC BRL não tá aí hoje, o Túlio tá fazendo KYC pela SEC, né? O que que é? É covenant recursivo? É isso aí, bota ainda no covenant recursivo ainda, né? Pra todo mundo aí ter que fazer KYC, né, Túlio? Mandar pra a você automaticamente, tá fazendo, né? Um lançamento de uma música hoje, Brilha La Luna. Brilha La Luna, na Rouge. Ai, meu Deus, os caras são cringe. Não sou só eu cringe, não. O bloco se entrega também. Vocês estão vendo. Pois é, galera. Agradeço aí as mensagens, agradeço aí a sua participação, agradeço a sua audiência. Até o Zacarias, cara. É, o povo fica de palhaçadinha aí, tem até o Zacarias. Luna de cristal, quebrou. Luna de cristal, né? E aí, por aí vai. Vai começar a ficar muito cringe essa live aqui, eu preciso encerrar, né? Então, povo, então, a gente se vê aqui amanhã. Vamos ver em que pé que vai estar o UST. Olha que maravilha, não, a gente podendo apostar, God, no valor da, no, na variação, não, da UST, God, cara. Please, não, então, não, amanhã não, tem mais. Não. Agradeço vocês todos, não, aí. Criptomoeda, mensagens, os áudios, Bitcoin, as subs, que é isso? Os vídeos, os donates, agradeço tudo. Então, galera, Bitcoin hoje vai pra lua. Vai sim. Vai sim. Sem dúvida. Então, galera, se cuidem. Lembrem-se que estamos numa pandemia. Juízo é com seus investimentos, não Bitcoin, vacile. Criptomoeda. Não vacile. A gente se vê amanhã. Até mais. Run. Tchau.